Convido o vereador Cezinha, está aí? Oi. Vereador Cezinha, para ocupar a primeira secretaria. Já. Ah, não me rejeitou? Ainda não há, mas há vereadores no plenário. Vou pedir aos vereadores que registrem a presença, para a gente poder dar... Bom, havendo número regimental, dou por aberta a sessão na manhã de hoje. E antes de passar para a leitura do expediente, primeiro secretário, eu gostaria de parabenizar o grupo da Câmara aqui, um grupo de servidores da Câmara, que tem um projeto de leitura. Releitura, o nome é esse? Releitura. Todas as segundas-feiras, a 13h, um grupo se reúne, debate, lê e debate vários temas nacionais e internacionais, e de futebol a filosofia, história, política, saúde, serviço. E ontem eles promoveram aqui no salão aqui no plenário, um debate com simpatizantes ou pessoas que no município respondem pelo partido, de presidenciável, né? Seguindo os parâmetros da Rede Globo, quer dizer, a Rede Globo seguindo os parâmetros dele, convida só os 5 primeiros colocados. E eles também fizeram isso. Os 5 primeiros colocados. E foi muito interessante aqui, todos. E deu um público, é o público que bateu o recorde de público aí desde que o projeto de releitura, eu vim aqui assistir, achei muito interessante, né? Poderia ter vindo mais gente aqui. Mas eles ficaram muito preocupados com o acirramento dos ânimos na eleição e não permitiram o debate, né? Foi só a apresentação. Se houver segundo turno, eu proponho que tenha com o debate, né? Que aí vai lotar isso aqui, né? Mas eles estão medrando, estão correndo o negócio de debate. Estão achando, mas a segurança, a gente chama a segurança, né, para conter. Mas, de qualquer maneira, parabéns, foi muito interessante, o projeto é muito bom. Eu, de vez em quando, assisto, né? Mas... fiquei ali de assistente, não emiti nenhuma opinião, só parabenizando o grupo, que eu acho que a Câmara pode desenvolver esse trabalho paralelo, que é muito interessante para o servidor e para a comunidade. Não é proibido ninguém vir também, não. Né? Pode vir todo mundo. Então, primeiro secretário para a leitura do expediente. Para requerer, presidente? Para requerer. Presidente, eu quero requerer um minuto de silêncio em homenagem à cantora Ângela Maria. Ângela Maria é uma cantora assim, do conhecimento de todos, uma pessoa que sempre atuou de forma legítima na cultura, e ela é uma macaense, né, nascida na época que Conceição de Macabu ainda era distrito de Macaé. Então eu vou verificar aí um local, né, adequado, que possa ser denominado, né, em homenagem a essa macaense ilustre. Vereador Cezinha, aqui, desculpe interromper, Maxwell, está sugerindo aqui um nome de um lugar. Está sugerindo um local para o nome. Um local para o nome. Vou pedir até ele para falar, porque eu achei muito interessante depois falar com você. Sim. Falar agora, no plenário até. Então, eu posso fazer essa proposta junto com todos os colegas vereadores, né, avaliar a sugestão do vereador Cezinha, para a gente fazer uma denominação, justa homenagem, e nesse momento fazer um minuto de silêncio em homenagem a essa cantora maravilhosa, macaense, que muito trouxe alegria para o povo brasileiro. Todos de pé.
Para requerer, presidente. À vontade, senhor presidente. A Câmara acaba de inaugurar um novo recorde, né? Uma nova medida administrativa, sei lá o quê, né? Interessante, que é moralizar o minuto de silêncio, né? Porque minuto de silêncio leva 15 segundos, 20. Agora, como a gente tem cronômetro, não tem como não levar um minuto, que está todo mundo olhando. Vai ser uma vergonha se a gente, né, o cronômetro está ali, levou um minuto e cinco, o nosso minuto de silêncio. Porque normalmente leva 15 segundos, 20. Então, agora está moralizado o minuto de silêncio. Para requerer, vereador. Senhor presidente, senhores vereadores, público em geral, hoje a gente teve uma reunião aqui com a BRK Ambiental, pelo fundo garantidor que a gente é indicado pela Câmara de Vereadores para participar da reunião junto com a BRK. Eu gostaria de pedir para o senhor presidente, para eles virem aqui dentro de 2 semanas, para mostrar como está esse andamento das obras que deve começar na Imbituba, para eles darem uma explicação aos vereadores como é que está isso aí. Se for possível, eles levarem aqui numa explicação de 15 a 20 minutos. Eu não sei se é possível, senhor presidente, a gente trazer eles para eles darem essa explicação a todos os vereadores, sem ser semana que vem, a próxima semana, para eles virem aqui. Vamos colocar em votação o regimento, o requerimento do vereador Márcio Bittencourt, vereadores que estão levando. Aprovada o convite ao BRK, é isso? BRK junto com o pessoal da Secretaria de Saneamento Básico, que eles vêm junto na comissão, é nessa comissão que a gente faz, é fiscalizador do fundo. Tá bom, obrigado. Então, vamos abrir o grande expediente de uma sessão. Hoje é dia 2, 9, dia 10, pode ser? Senhor presidente, na próxima semana eu... Você estava viajando. Então, vou esperar o senhor voltar e a gente marca. Está aprovado o requerimento. 16, senhor presidente. Dia 16. 17, cai quarta. 17. 17, poderia ser. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, votar levando, aprovado. Requerer. Para requerer. Inversão nos trabalhos. Para a gente começar pelo grande expediente, após a leitura do expediente. Vereador Maxwell propõe requerimento, a inversão dos trabalhos. Vereadores que aprovam, permaneçam com o estômago contrário. Vai ser aprovado. Expediente. Pediu ao primeiro secretário para que lê o expediente. Indicação 1721 de 2018, provavelmente o vereador Cristiano Gelinho indica que providencie para a parada da vegetação na beira do valão, na rua Vitória Regi, no bairro Arueira. Indicação número 1720 de 2018, provavelmente o vereador Cristiano Gelinho indica que providencie colocação de tampa de esgoto no bueiro aberto na rua 64, professor Antônio Álvares Parada, enfeite número 823 no bairro Parque Aeroporto. Indicação número 1719 de 2018, provavelmente o vereador Cristiano Gelinho indica que providencie o reparo da tampa de esgoto na calçada da escola Eletra da Giva, situada na rua Rubens Moraes, no bairro Arueira. Indicação número 1475 de 2018, provavelmente o vereador Newton César indica que retome o radar 50 quilômetros da RJ106, no número 2.511, nas proximidades do Barro do Coco. Indicação número 1467 de 2018, provavelmente o vereador Newton César indica que realiza estudo para a construção da academia, ao ar livre, espaço de saúde, composto de equipamento de ginástica no bairro Engenho da Praia. Indicação número 1466 de 2018, provavelmente o vereador Newton César indica que realiza estudo para a construção do posto de saúde 24 horas na Fazenda Piracema. Indicação número 1416 de 2018, provavelmente o vereador Newton César indica que realiza estudo técnico para inversão do tráfego de veículos na rua Avenida W5, no bairro Lagomar. Indicação número 1415 de 2018, provavelmente o vereador Newton César indica que limpe as margens da linha férrea no trecho compreendido na ajuda de baixo. Indicação número 1194 de 2018, provavelmente o vereador Newton César indica que viabiliza serviço de limpeza e manutenção das vias de bueiros no loteamento Atlântico Norte, no bairro Ajuda de Cima. Indicação número 1193 de 2018, provavelmente o vereador Newton César indica que viabiliza serviço de limpeza e manutenção de vias e bueiros das ruas do loteamento Atlântico Norte, no bairro Ajuda de Cima. Indicação número 1192 de 2018, provavelmente o vereador Newton César indica que viabiliza limpeza e manutenção de vias e bueiros na rua loteamento Jardim Franco, no bairro Ajuda de Cima. Indicação número 1191 de 2018, provavelmente o vereador Newton César indica que viabiliza serviço de limpeza e manutenção de vias e bueiros, loteamento Verde, Vale Verde, no bairro Ajuda de Cima. Indicação número 1701 de 2018, provavelmente o vereador Maxwell Vaz indica a colocação do sistema eletrônico de fiscalização na Avenida Rui Barbosa e que o mesmo seja instalado próximo de Pevem, considerando o grande número de acidentes registrados na citada localidade.
Indicação número 1707, 2018, promovente vereador Júlio César. Indica providencie colocação de 3 postes de iluminação na rua José Maravilha, próxima à Praça da Virgem Santa, no bairro Virgem Santa. Indicação número 1704, 2018, promovente vereador Alain Mansur. Indica a instalação de placa de identificação para ciclistas na esquina da rua Teixeira de Gouveia para que haja sinalização para evitar acidentes com atropelamento dos mesmos. Indicação número 1702, 2018, promovente vereador Alain Mansur. Indica o recapeamento asfáltico da rodovia Manuel Peixoto em frente à quadra de cimento na Barra de Macaé. Indicação número 1706, 2018, promovente vereador George Jardim. Indica ser realizada manutenção de túneis de pedestres localizada na Barra de Macaé, em frente à descida do Coreto, na entrada da Nova Holanda. Indicação número 1705, 2018, promovente vereador George Jardim. Indica e realize substituição de todas as lâmpadas dos túneis de pedestres localizada na Barra de Macaé, na descida do Coreto, na entrada da Nova Holanda, por lâmpadas mais potentes ou refletores. Indicação número 1711, 2018, promovente vereador Robson Oliveira. Indica providencie serviço de tapa-buraco na rua José Leguia Franco, no bairro Praia Campista. Indicação número 1690, 2018, promovente vereador Marvel. Indica e realize retirada de entulho na rua Prefeito Lobo Júnior, em frente ao número 625, localizado no bairro Visconde Araújo. Indicação número 1691 de 2018, promovente vereador Marvel. Indica a tapagem, bem como a restauração do calçamento, em frente ao número 18, na rua Equador, no bairro Campo do Oeste. Indicação número 1692 de 2018, promovente vereador Marvel. Indica a troca de tampa de bueiro, localizada na rua Goiânia, em frente ao número 162, no bairro Novo Horizonte. Indicação número 1693 de 2018, promovente vereador Marvel. Indica a tapagem de buraco, localizada na rua dos Tucanos, em frente ao número 182, no bairro Riviera. Indicação número 1689 de 2018, promovente vereador Cristiano Gelinho. Indica a revitalização do calçadão na rua Barbosa, com a instalação de quiosques. Com a instalação de quiosques que seriam destinados a microempreendedores individuais. Indicação número 1688 de 2018, provavelmente o vereador Cristiano Gelinho. Indica ser realizada fiscalização no calçadão da Avenida Rui Barbosa no sentido de coibir a utilização de propaganda sonora em desacordo com a legislação ambiental e que tem causado enorme desconforto aos transeuntes por conta da poluição sonora cada vez mais crescente. Indicação número 1687 de 2018, promovente vereador Cristiano Gelinho. Indica ser removido e substituído o poste localizado na rodovia Manuel Peixoto, na altura da Barra de Macaé, ao lado da oficina Fred Motos, pois o referido poste apresenta avançado sinal de deterioração com risco iminente de queda total ou parcial. Indicação número 1686 de 2018, provavelmente vereador Cristiano Gelinho. Indica ser construído garagem coberto para guarda de bicicletas na Praça Washington Luiz e na Praça Veríssimo de Melo, a fim de oferecer gratuitamente o local onde o cidadão possa deixar seu meio de transporte, preservando seu patrimônio das intempéries do tempo. Indicação número 1694 de 2018, provavelmente vereador Marvel. Indica a retirada de entulhos localizado na Rua Bélgica, em frente ao número 47, no bairro Campo do Oeste. Indicação número 1695 de 2018, provavelmente vereador Marvel. Indica ser realizada a troca de poste localizado na Rua 11, em frente ao número 51, no bairro Bosque Azul. Requerimento número 550 de 2018, provavelmente vereador Marcelo Silvano, requer a emissão de nota oficial do Poder Legislativo sobre o processo eleitoral. Requerimento número 549 de 2018, provavelmente vereador Cristiano Gelim, requer regimentalmente ao Poder Executivo determina a instalação de sindicância ou procedimento administrativo correlato para que apure o desvio de conduta do servidor Luiz Eduardo da Costa Silva, motorista de ambulância que durante a visita do vereador, que este subscreve, a sede da Secretaria de Saúde desacatou o mesmo, em razão do posicionamento do vereador neste parlamento. Cabe ressaltar que, diante do cumprimento cortês deste vereador para com o servidor, que se encontrava no corredor da Secretaria, foi surpreendido pela conduta agressiva e desrespeitosa do funcionário, incompatível com a ética, decoro e urbanidade necessária ao relacionamento do servidor público com o público, principalmente com autoridades constituídas. Usando, inclusive, palavras de baixo calão, requer ainda que o relatório final seja encaminhado a essa Casa de Leis para conhecimento. Érico Constável, senhor presidente. Passar para o grande expediente, atendendo o requerimento do vereador Maxwell Vaz, por ordem de inscrição, então, o vereador Marcelo Silvano dispõe de 10 minutos. Presidente, demais vereadores, público, eu confesso que tem me surpreendido demais o perfil dessas eleições e a maneira que essa casa, inclusive, tem se colocado na discussão dos problemas da cidade. Nós estamos enfrentando uma semana de greve dos trabalhadores do transporte público. Uma semana de uma greve justa, legítima e sustentada pelas decisões da Justiça. Uma greve que o sindicato orienta, tem acompanhado
e uma greve que tem o tempo todo voltada para ela a força do governo para tentar desmoralizar a greve, desqualificar os trabalhadores e jogar a população contra o transporte, contra os trabalhadores do transporte público. Eu tenho uma posição de que quanto mais for desrespeitado o trabalhador do transporte, e nós discutimos aqui isso sempre, quando nós dissemos que demitir cobradores para impor ao motorista fazer a dupla função ia piorar o transporte público, ia precarizar ainda mais o transporte público. Não pagar salários justos, dignos, a nossa região e o nosso município em especial é dos que paga os menores salários para os motoristas do estado do Rio de Janeiro. Não pagar salários justos e dignos é precarizar a vida desses trabalhadores que conduzem todos os dias nós, as nossas famílias, as pessoas que trabalham com a gente, que caminham com a gente todos os dias, enfim, o cidadão macaense e o cidadão dos municípios vizinhos que vem a Macaé para chegar aos seus espaços de trabalho ou de estudo. Então a greve, ela precisa nos provocar. Enquanto poder legislativo, nós não podemos fingir que não está acontecendo nada no município às vésperas de um processo eleitoral. E um processo eleitoral esvaziado de conteúdo, de debate prático sobre a realidade da vida, de pautas concretas para melhorar as condições das pessoas. Infelizmente, é a última semana de eleição e essa tem sido a marca. Uma campanha em que o poder da máquina pública dá a linha de quais serão os principais candidatos ou os favoritos, que a compra de voto tem surgido dia após dia denúncias. Ontem foi um caminhão, e que a aliança inaceitável de candidatos com o poder paralelo tem afrontado a democracia, afrontado o direito de livre escolha do cidadão. E aí, quando os trabalhadores de uma empresa poderosíssima que monopoliza o transporte público em Macaé e na nossa região, quando eles paralisam justamente, legitimamente, legalmente, são atacados. Eu falei aqui rapidamente na semana passada, o prefeito atuou, Maxwell, como preposto da empresa. Ao invés de ser o poder público municipal, o poder do diálogo, de quem quer intermediar soluções, saídas entre empresa e empregado, ele tomou lado, o lado da empresa que até 2025 ele deu o poder de exclusivamente explorar o transporte público em Macaé. E nós temos que aqui reafirmar que nossa consciência é de que o transporte público é um direito, é um serviço público. A empresa, ela é uma concessionária, ela não é dona. E o prefeito não é funcionário dela. Os funcionários dela estão em greve, estão insatisfeitos e estão sendo atacados. E o ataque mais cruel foi quando, na quinta e sexta-feira, as escolas públicas municipais tiveram as portas fechadas. E o transporte dedicado, exclusivo, para a educação pública, as vans e os ônibus, foram jogados às ruas numa bagunça, uma desorganização para transportar de graça o usuário do transporte público, sem qualquer organização. Isso numa tentativa de dizer que quem prejudicou as escolas, que quem prejudicou a ida e vinda do trabalho do povo foi o motorista em greve, foram os trabalhadores em greve. Não é. O que prejudica todos os dias o funcionamento das escolas, Maxwell, é não cumprir com o que é direito do servidor da educação, é não cumprir com os triênios, férias, enquadramentos, aposentadorias, atrasos de direitos que não foram pagos até hoje, precarização das escolas. Isso que atrapalha a educação pública. O que atrapalha todos os dias o trabalhador macaense chegar nos seus locais
é um transporte público que os terminais não conseguem ser reformados há anos e que correm risco de cair na cabeça do povo e de causar acidentes e que nós denunciamos todos os dias aqui. E aí o prefeito decreta uma calamidade pública. Uma calamidade pública que nem nos momentos dos alagamentos mais torrenciais nós vimos. Quando alaga a cidade toda, não tem calamidade pública. No máximo, um estado de emergência. Quando há pânico por conta da violência, arrastões, medo, terror, não há calamidade pública. As escolas têm que funcionar, os postos de saúde têm que funcionar, o servidor público não pode faltar por conta do medo. Não há calamidade pública. Agora, quando ataca e denuncia os absurdos e as covardias da CIT contra o povo e contra quem trabalha na CIT, que também é povo, não pode, é calamidade. Então, calamidade é só quando se denuncia os poderosos? Calamidade é só quando joga para o povo a verdade sobre o que está acontecendo no interior do transporte público? Não pode ser. Não pode ser. Então, os vereadores que estão aqui hoje, a gente está retomando, em diálogo com o vereador Maxwell, o pedido de CPI do transporte. Nós queremos entender qual é o grande problema, por que que desrespeitam tanto os trabalhadores, como que está funcionando em Macaé o transporte público hoje, que de uma hora para outra apareceram ônibus novos com ar-condicionado. Por que que a passagem não é de graça, como foi na quinta e sexta-feira? Por quê? As CPIs são para responder porquês. Então nós estamos aqui novamente com um robusto material que nós já temos juntado. Notícias, contratos, denúncias, reclamações do povo sobre a CIT, sobre o transporte público, sobre o VLT, que também é transporte público. E nós queremos que isso seja investigado. Então, o requerimento retorna ao plenário para coletarmos as assinaturas, Cristiano Gelin. Nós precisamos das assinaturas dos vereadores para votarmos a instauração da CPI do transporte público, para demonstrar que essa casa tem lado. E não é o mesmo lado do prefeito. Precisa ser o lado de quem usa o transporte público todos os dias, precisa ser o lado de quem trabalha no transporte público e está com seu trabalho precarizado e sendo desrespeitado. Então, estou aqui reapresentando o nosso pedido de CPI do transporte público. E para concluir, nesse um minuto que me falta, vai entrar em pauta, hoje, um requerimento que eu peço à Câmara Municipal de Macaé que emita uma nota pública se posicionando sobre o absurdo que um vereador do município, que por coincidência é candidato a deputado, mas é vereador do município, outros também passaram por isso, mas eu estou falando especificamente. Eu, no sábado, fui abordado por agentes do tráfico de droga numa comunidade pobre, num bairro pobre de Macaé, me informando que só 3 candidatos podem passar lá. Eu não vou citar os nomes publicamente dos candidatos, porque eu vou citar nos processos, nas denúncias oficiais. Só 3. Isso é um absurdo contra a democracia, é um ataque contra a liberdade e a livre manifestação do voto popular, e pior do que isso, me impede de exercer a minha obrigação como vereador, andar em todos os espaços da cidade como eu faço todos os dias. Estou pedindo a casa, e aí na hora da votação do requerimento eu vou ler a nota oficial que eu solicito que seja publicado em todos os veículos de comunicação do município e da região e nos canais oficiais do Poder Legislativo de Macaé. Muito obrigado. Marcel, pelo tempo regimental, e convidar o vereador Maxwell a fazer o uso dos 10 minutos dele do grande expediente. Senhoras e senhores, bom dia. Quem nos assiste pela rede de internet, colegas vereadores, mesa diretora, que eu gostaria que acompanhasse mais de perto
os debates políticos que estão em pauta nessa terça-feira. Questões relevantes estão sendo discutidas aqui, colocadas pelos vereadores, e seria importante que a mesa diretora tivesse composta. Inicialmente, eu vou falar de três assuntos, iniciando pela licença do CONDI. Explico que tenho em posse uma ata de reunião do Conselho de Licenciamento do INEA, e não é nenhum privilégio, isso está no site do órgão público. É uma notícia que eu dei anteriormente, hoje posso reafirmar que a Petrobras recebe a licença de operação do seu porto e ainda incluindo mais um pia de operação e com a possibilidade de aumentar, através de dragagem, a distância, a profundidade daquele terminal marítimo para que a gente possa exercer novas atividades naquele local, trazendo, garantindo o desenvolvimento econômico do nosso município, que é ancorado no setor petróleo. Então vai aqui meu agradecimento ao deputado estadual André Correia, que muito tem colaborado com todas essas demandas e de forma especial tem sido um parceiro do meu mandato para atender as demandas ambientais e relacionadas ao desenvolvimento econômico de Macaé. E na sequência, também comunico que a Comissão Permanente de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável recebeu na semana passada, quinta-feira, o novo estudo de impacto ambiental do projeto de implantação do sistema portuário na área do Barreto. Já comecei os estudos, analisando o conhecido Eia Rima, e tenho que adiantar a todos que é um projeto de muita responsabilidade, muita competência, e vai trazer para o nosso município uma possibilidade nova, né, estruturada, para poder atuar de forma mais firme e eficaz no setor petróleo. Haja vista que o porto da Imbituba é um porto na praia e é um porto da Petrobras. O novo porto é de iniciativa privada, é de um grupo que vai estabelecer na nossa área, da Bacia de Campos, um novo complexo de logística, capaz de trazer para Macaé a sustentabilidade e o desenvolvimento econômico. Por fim, nos 7 minutos que me restam, eu quero fazer inicialmente um apoio, né? Prestar minha solidariedade ao vereador Marcel, pelas questões anteriormente colocadas, que terão os seus desdobramentos, mas em especial falar sobre o transporte público de Macaé. Eu, o vereador Marcel e outros vereadores já conversamos que não é a primeira vez que se propõe nesse plenário a CPI do transporte. É um assunto em pauta todos os dias, especialmente para aqueles que dependem do transporte público. O transporte público tem que ser universalizado, de fato, e ter todos os seus modais funcionando, o VLT funcionando, que em 2012 foi promessa de campanha do atual prefeito. Está lá, eu guardo ainda aquele compromisso de campanha num CD e no impresso. Para cada dia que eu olho para aquilo, lembrar que quando um político faz a promessa, ele tem que cumprir, porque a comunidade não é do mesmo jeito que antes.
para ter memória curta. Não tem memória curta. O povo está lembrando a cada dia, através de suas representações, e aqui eu faço, no meu direito de representar meus eleitores. Meu dever de cobrar, e já fiz isso por várias vezes, por requerimentos, até alguns não respondidos. Vereador Marcel, conta comigo. A gente precisa abrir essa caixa preta do transporte coletivo. No Rio foi aberto isso, Rio de Janeiro. Levou muita gente para responder por crimes. Alguns até presos, porque a coisa foi desproporcional. Eu fiz um levantamento, vereador Marcel, e vou encaminhar a Vossa Excelência esses documentos para fazer juntada ao já robusto dossiê que tem para a gente abrir a CPI do transporte. Várias informações, entre elas, vereador, que o empenho global para o transporte, só para o subsídio desse ano, corresponde a mais de 90 milhões, quase 100 milhões, que é destinado ao transporte coletivo através do subsídio. E digo isso com muita preocupação, senhores vereadores, porque 100 milhões por ano é um orçamento maior do que alguns municípios brasileiros, por incrível que pareça. Temos municípios pequenos, que 100 milhões eles administram todo o município. E essa quantidade de dinheiro, se fosse trazer, de fato, conforto, agilidade para os usuários do sistema de transporte coletivo, poderíamos até estar elogiando. Senão está gastando dinheiro, mas o transporte é de qualidade. O transporte é bom, mas de fato isso não ocorre. Haja vista o transporte da região serrana para a sede do município, que é feito em carro urbano, colocando a vida daquelas pessoas em risco. Em caso de um acidente, nós teríamos assim, um número de fatalidade muito grande. Deus acompanha essas pessoas da região serrana, protegendo a cada dia. Se tiver um acidente, vai ser muito grave. É uma rodovia, onde se imprime uma velocidade superior a 80 km por hora. Os carros não têm cinto de segurança. São transportadas pessoas em pé, segurando naquele varal que fica fixado ao teto do ônibus. Pensa bem numa condição dessa, de risco e de uma fatalidade. Isso sim vai ser uma calamidade pública, um acidente com esses veículos. Eu não vou entrar no mérito, porque eu entendo sobre a questão da greve, vereador Marvel, vereador Marcel, que é um direito do trabalhador, sim. É um direito deles. E eles têm que negociar esse direito com a empresa. Mas aí ter um prefeito fura a greve é demais. E usar de artifícios, de mecanismos desproporcionais em relação à administração pública. Vereador, naquele momento que suspendeu as aulas para pegar o transporte escolar, isso é ilegal, e colocar na rua, para pegar as pessoas na rua de forma desajustada, desorganizada, tirou a criança da sala de aula, ele teve como consequência um impacto maior na família do que o transporte coletivo nas ruas. Imagina, vereador Marcel, vereador Paulo Antunes, a mãe ia trabalhar, o filho ia para a escola. Não foi. A mãe faltou ao trabalho. A mãe ia levar
uma criança no médico. Vai ter que levar mais três junto. Porque ela marcou o médico, porque uma criança estava no contraturno, as outras estavam na escola, e esse impacto foi geral nas famílias. Para concluir, vereador, por favor. Então, eu tinha outras coisas a falar, mas respeitando o tempo e a tolerância de Vossa Excelência, que preside essa importante sessão, eu vou passar nas mãos do vereador Marcel. Vereador Marcel, que seja incluído esses dados ao robusto dossiê da CPI de transporte, pedindo aos colegas vereadores que reflitam na necessidade da Câmara apurar todas as irregularidades que estão contidas nesse sistema de transporte coletivo, ou seja, na empresa ou na prefeitura. Sei que a Câmara tem que sair fora desse contexto, fazendo um papel que compete a ela, que é a investigação das irregularidades. Obrigado, vereador. Por ordem de inscrição, Cristiano Gelim. Senhor presidente, bom dia, senhor presidente, demais vereadores, assistência, público presente. Senhor presidente, público que nos assiste pela internet também, eu chego a essa tribuna na manhã de hoje triste, muito triste, porque como o Marcel incansavelmente vive falando, política sem democracia é uma política morta. Democracia sem o contraditório é uma democracia sem alma. E essa casa é a casa do contraditório. Essa casa é a casa das demandas da sociedade. Então, se os 17 vereadores aqui não forem sensíveis a essas demandas, pode acabar com essa casa. Não precisa, presidente. E o artigo 53 da Constituição Federal, ela, aos parlamentares, são invioláveis, civil, penalmente, por quaisquer de suas opiniões, palavras e voto. E ao ter um posicionamento aqui nessa casa, eu fui mal interpretado. E aí isso vai da má interpretação mesmo, do ruído de comunicação, às confusões que as pessoas gostam de fazer por maldade. Editar uma fala de um vereador e jogar em um grupo, mas só edita, Marcel, uma parte que não tem contexto nenhum, se você pegar isoladamente. E fizeram isso comigo. Esclarecer, deixar bem claro, não é por estar intimidado que não vão me intimidar, é simplesmente por respeito. Não carrego comigo a palavra medo, eu carrego comigo a palavra respeito. E por respeito, eu quero fazer um esclarecimento aqui. Em nenhum momento, em minha fala, eu generalizei e falei mal aqui de motorista. Ao contrário disso, eu enalteci os bons nas entrelinhas. E é bom que se apure mesmo, como esse requerimento que nós demos entrada aí, porque eu não quero injustiçar ninguém, tampouco sair injustiçado. Vide o que aconteceu ainda há pouco no resumo da fala do vereador Marcel. O nosso direito de estar se expressando aqui, isso é inviolável, senhor presidente. Então, doutor Eduardo, eu fiquei muito triste e logo após o ocorrido, eu me reuni com o senhor e contei com a solidariedade do senhor. Esclareço de novo, não tenho nada contra aos motoristas, em especial os bons, que é, em sua grande maioria, os profissionais
que vem carregando esse transporte nas costas. Eu entendo tudo isso. Eu entendo tudo isso. Agora, não vou me calar, porque em todo segmento tem profissional bom e ruim. Foi isso que eu falei e reproduzo com maior tranquilidade, vereador Maxwell. Com maior tranquilidade. Não se pode, em uma administração pública, pegar um para Jesus Cristo. Isso é errado. Isso é covardia. Não se pode colocar tudo nas costas do chefe de transporte, do gestor, ou só dos motoristas também. Não pode. Está errado. Há que se pensar em uma cooperação, em uma responsabilidade compartilhada, senhor presidente. E foi isso que eu e os demais vereadores, nós vimos, que está faltando, de repente, compartilhar dessa responsabilidade, ficar um empurrando para o outro. É essa a responsabilidade que eu chamei. Entendo e reconheço as reivindicações dos motoristas e podem contar comigo, do lado deles. Agora, não venham querer me intimidar, não vão conseguir. Eu tenho respeito por cada um. E, aliás, foi a palavra que faltou a esse vereador que vos fala, na Secretaria de Saúde. Foi o que me faltou. Respeito, faltaram com respeito comigo. E em nenhum momento, eu generalizei. A minha fala está à disposição na internet, quem quiser ver. Agora, por favor, não sejam covardes, colocando de forma editada palavras isoladas. Coloquem o que de fato foi dito aqui. E aí eu quero ver se o profissional trabalhador, coerente, que carrega esse transporte nas costas, vai comungar da opinião de alguns ou de algum. Duvido muito, Maxwell, duvido muito, porque eu tenho tido muita coerência. E se fosse o caso de me retratar aqui, senhor presidente, me retrataria, porque eu sou homem para errar, mas sou muito mais homem para reconhecer os meus erros e me retratar, se assim necessário for. Não é o caso. Eu acho que devem, não esse humilde vereador, mas devem a essa casa um pedido de desculpa, porque o que aconteceu lá eu vou repudiar, não só agora, mas enquanto eu não ver solução em cima disso. Ao sair da secretaria de uma reunião institucional, que não foi com a secretária, que eu nem a conheço, de atenção básica, nem a conheço, conheci de relance, tentei, inclusive, fazer uma interface, estreitar, não consegui. Ao sair de uma reunião com uma servidora, e eu, ao cumprimentar um servidor, ele veio com palavras não, frases elaboradas de baixo escalão contra mim, dizendo que eu não vou citar aqui porque não cabe, eu vou faltar com decoro as palavras que foi usada contra mim, que eu fui contra motorista, eu sou contra trabalhador, ao contrário, nós não falamos, Maxwell, 10% do que acontece naquele transporte. E aqui agora eu vou ficar muito tranquilo em estender o que eu falei. Porque dito, Vossa Senhoria também ouviu junto comigo, dito pelo chefe de transporte, que some, extintor de incêndio. Aí eu estou falando de todos os motoristas, pelo amor de Deus, vamos parar de querer produzir ruídos na fala do vereador e vamos nos ater o que de fato o vereador está tentando fazer, é tirar uma cortina de fumaça da sociedade e a gente adentrar a instituição e saber o que está de fato errado. E o que está de errado aí não está em sua grande maioria, Maxwell. Volto a dizer, não por intimidado, mas por respeito a uma classe que eu sempre vi com bons olhos e vou continuar vendo. E digo mais, demanda desses servidores que chegar nessa casa para melhoria, eu estarei sempre junto. Agora, eu não faço nada por estar intimidado. E hoje estou tendo essa fala aqui por respeito. Respeito à classe, que é uma coisa que eu aprendi de berço.
ter respeito à classe. Ai de mim se não propagasse respeito por toda a minha vida. Agora, me intimidar está longe de me botar com medo. Enquanto estava se falando só no grupo, falando mal, isso aí é a alma da democracia, o contraditório. Achar que eu fui ruim, e não fui. Eu tenho certeza que nas entrelinhas... E uma coisa, senhor Maxwell, vereador Maxwell, eu fui cumprimentado e vários motoristas me ligaram, vários. O último deles, eu tive um contato com a minha esposa em plantão no Trapiche, eu estive lá para pegar um documento com ela, e um motorista, eu chamei ele para conversar, falei assim, olha, aos bons motoristas, aos caras que a gente sabe que trabalham, eu devo uma satisfação, vou te explicar. Poxa, vereador, eu mesmo fui um que compartilhei aquele vídeo no Facebook. Eu mostrei o vídeo para ele, com minha fala toda. Ele na mesma hora tirou e reconheceu que estava errado. Portanto, eu achei que eu fui demasiadamente agredido verbalmente, entendeu? E outra, quando a secretária de assistência básica chegou ao recinto e viu todo aquele tumulto, não vou culpá-la. Porque dada, de repente, a inexperiência de um fato desse inusitado, que ninguém está preparado para isso, eu achei que faltou um pouco de habilidade também na secretária. Por favor, vereador, para concluir. Só um minuto para conclusão. Ela deveria ter chamado a atenção do subordinado dela. Eu não sou subordinado dela. E ela falou de forma generalizada. Ela deveria tirar o subordinado dela de ação e me chamar para saber de mim e fazer uma cariação, tanto comigo quanto com ele, porque os dois lados teriam que ser ouvidos. Mas não foi feito isso. Mas, enfim, eu não quero recriminá-la, porque foi uma situação muito inusitada e quero crer que ela está tomando as providências cabíveis. E outra, o servidor que me agrediu é um servidor que ninguém quer em repartição nenhuma, e é o senhor Luiz Eduardo da Costa Silva. Ele tem várias ocorrências. Talvez, quando eu falei, ele se ofendeu, porque talvez seja ele, o mau servidor, contaminando a moral dos demais servidores que eu aplaudo e eu admiro. Muito obrigado pela tolerância, senhor presidente. Por ordem de inscrição, o vereador Márcio Bittencourt. Dispõe de 10 minutos, vereador. Boa tarde ou bom dia? Bom dia, senhor presidente. Senhores vereadores, Cristiano Gelim, eu presto minha solidariedade ao senhor, porque nós tivemos na reunião em conjunto. Na realidade, a intolerância que está existindo hoje em dia é muito grande. A intolerância política, a intolerância do que se fala, a intolerância racial, a intolerância que está havendo no trânsito. É uma intolerância de qualquer coisa. O ser humano hoje está totalmente agressivo. Você para no trânsito, o cara vem atrás, te buzina, já quer te agredir. Então eu presto minha solidariedade ao senhor. Não foi esses fatos como foi acontecido. Então presto a solidariedade ao senhor. A gente tem visitado várias unidades de saúde. Nós temos visto, como hoje nós fomos na UBS da Malvina, a ceia UBS da Malvina B. Nós vimos que a unidade da Malvina AC, que é a unidade nova, está com o telhado totalmente ruim. As geladeiras não funcionam há 2 anos. A parte elétrica está ruim. Estamos aqui já pedindo, porque a unidade do Botafogo também está sem a geladeira, e não adianta fazer o conserto da parte elétrica, porque se consertar a parte elétrica vai continuar, porque a água, o telhado está ruim, então tem infiltração. Essas unidades têm menos de 2 anos. Temos que pedir ao poder público para cobrar de quem fez essas obras que vão lá e acerte o que está feito, porque está muito ruim, está horrível. A unidade da Malvina B, quem trabalha ali dentro, eu vou dizer assim, está em condições insalubres. Insalubre o funcionário que trabalha ali dentro. Então os funcionários públicos estão trabalhando em péssimas condições nas unidades. E nós temos foto, nós visitamos, nós tiramos foto. Nós vimos tudo. O Nuanque lá da Arueira, está em melhor condições. Mas é a unidade só que hoje que praticamente faz todo o atendimento das mulheres grávidas da nossa cidade.
Então é um atendimento demasiado para uma única unidade. E olha, nós visitamos UBS, Malvina, A e B, a unidade C, a UBS do Morro de São Jorge e a UBS do Botafogo. No Botafogo não tem geladeira. A unidade da Malvina não tem geladeira. Unidade da Malvina AC não tem geladeira. Nenhuma das vacinas estão sendo feitas nesses lugares. E o que, que acontece? Vai tudo para a casa da vacina. Então está concentrando tudo num local e o atendimento acaba sendo ruim. Aí o funcionário público acaba sendo culpado, sem ser o culpado, porque ele não tem condições. A gente tem que descentralizar para os atendimentos nas unidades básicas funcionarem perfeitamente. É, a intolerância é uma coisa que a gente não pode permitir que continue havendo. A gente vê com uma polarização muito grande da eleição no Brasil. Nós não estamos ainda na época da polarização. Nós temos dois turnos. Eu hoje declaro aqui meu voto no primeiro turno para João Amoedo. Vou votar no primeiro turno para João Amoedo. Vou votar para o Senado em César Maia. Vou votar no Senado para Flávio Bolsonaro. Vou votar para governador em Eduardo Paes e Conte Bittencourt. Vou votar para deputado federal em Hugo Leal. Vou votar para deputado estadual em Welbert. Esses são meus candidatos. É os candidatos que eu hoje apoio. Apoio por acreditar neles. Acho que a gente aqui na Câmara tem que continuar nesse papel que a gente está fazendo, Cristiano. Apesar da gente ser, às vezes, mal interpretado, mal entendido, cabe a nós visitar todas essas unidades de saúde básica que você está nessa comissão junto comigo. Hoje quem foi comigo foi o Welbert. Então a gente vai visitar todas as unidades básicas da cidade para a gente cobrar soluções à prefeitura. A prefeitura, a secretária, ao prefeito. E a gente tem visto que a gente precisa atuar e precisa cobrar. Nós estamos cobrando. Agora, não adianta ficar zangado porque a gente vai nos locais para vistoriar. A gente vai nos locais. O setor da Câmara tem ido, o jornalismo da Câmara tem ido junto com a gente, tem feito um belo trabalho apoiando a gente, tem tirado foto, a gente tem feito, e a gente vai apresentar um relatório no final de acordo com a comissão. Não é um relatório de Cristiano Gelin, não é um relatório de Márcio, não é um relatório de Welbert, nem de Renata. Nós vamos tirar um consenso em comum para fazermos um relatório. Então eu digo aqui que eu não concordo e não acho direito de ninguém a intolerância com ninguém, ainda mais quando a gente está tentando fazer um trabalho em prol da comunidade. A gente aqui está fazendo um trabalho em prol da comunidade. A gente sabe que 7 ambulâncias para o município de Macaé, na extensão do município de Macaé, é insuficiente. É insuficiente. Nós temos 4 ambulâncias que são terceirizadas e 3 a 4 ambulâncias da prefeitura que estão rodando. Então não dá. Vai vestir um santo e descobrir o outro. As ambulâncias que nós temos são com mais de 300 mil quilômetros rodados. São as ambulâncias que não têm condição de rodar. A gente viu o pátio onde é feito o conserto cheio de carro, que eles tiram de um local, botam para outro para poder botar para funcionar. Então aqui a gente pede aqui, é que as pessoas, ninguém aqui está querendo agredir ninguém. Nós estamos querendo ir nos locais e constatar o que está acontecendo, para a gente cobrar soluções. É o que a gente quer. A gente quer é soluções para a melhora da população. É a única coisa que nós queremos, a melhora da população. Nós estamos no outubro amarelo. Outubro rosa. E outubro rosa me deixa um pouco triste. Porque a gente foi lá no Nuanque e a gente viu que o mamógrafo da cidade está quebrado. Continua quebrado. Continua sem funcionar. Nós tínhamos a mamografia sendo feita na sede, que não está sendo feito mais. Já foi feito lá na Bex, também não está sendo feito mais. E a prevenção é a melhor coisa que você consegue. Eu vou, 2 minutos, eu vou falar o seguinte.
Eu fiz um exame de não era nem para falar, mas eu vou falar para vocês tentar entender o que consegue a prevenção. Eu fiz um exame de PSA, um simples exame de PSA. Meu PSA deu 2.7, 2.5. Eu estou falando isso para a gente ver que a prevenção funciona. Fiz exame de PSA, deu uma alteração mínima que qualquer pessoa, homem acima dos 50 anos, deve fazer. Fui fazer uma ressonância magnética, deu uma alteração. Fiz uma biópsia, deu uma alteração. Não estou aqui para esconder nada de ninguém, porque eu acho que o homem público tem que mostrar as coisas, porque todo homem tem que fazer, como a mulher tem que fazer também. Então, se o caso, então eu vou ter que fazer uma cirurgia de próstata, posteriormente vou ter que fazer uma cirurgia de próstata, por um câncer de próstata. Então, se isso que eu estou falando para vocês aqui, a gente conseguir convencer o órgão público que ele tem que investir na saúde básica para prevenir que as pessoas chegam numa fase depois que não tem condição, porque já há metástase, que o tratamento é mais caro, que você só dá dor para a família, que a gente tem que ter mamógrafo, que a gente tem que ter os exames simples, como um PSA, biópsia de próstata, que a gente investe muito menos em saúde. Estou contando o meu exemplo, porque a gente aqui tem que divulgar para a população em geral, para a gente fazer a prevenção. Não adianta eu ficar calado e dizer e guardar para mim, e depois o que acontece? Várias das pessoas que eu poderia estar dizendo, faça um exame e não faz o exame. Então, cara, eu cobro e vou cobrar cada vez mais ao órgão público que a prevenção funcione. Não é uma coisa agradável da gente falar, mas a gente tem que bater na tecla. Todos. O homem acima dos 50 anos tem que fazer uma consulta, tem que fazer um PSA total, um PSA livre, tem que fazer. A mulher, nós estamos no outubro rosa, tem que fazer a mamografia. Infelizmente, a gente conseguiu botar algumas emendas para comprar a mamografia, emenda positiva, emenda não sei o que lá, emenda não sei o que lá o quê, não vou nem dizer quais emendas, várias emendas, e até hoje não foi comprada uma mamografia para o município. Pelo amor de Deus, vamos providenciar isso, a gente salva vidas. O hospital, quando a gente chega depois, quando não tem um paciente em fase final, eu não vou salvar a vida de ninguém, eu vou retirar a dor, eu vou dar uma qualidade melhor, mas a prevenção é tudo na vida. Muito obrigado, desculpe expor um problema pessoal, mas eu espero que isso, tendo exposto, faça várias pessoas terem a prevenção para poder depois não remediar. Muito obrigado, senhor presidente. Não havendo ninguém inscrito mais no grande expediente, convidar o doutor Eduardo aqui para presidir a sessão, porque eu vou para a primeira secretaria. Para requerer? Senhor presidente, quero que registre em ata, porque a gente não pode se alienar das coisas que estão acontecendo, nem tampouco deixar que as coisas se tornem simplesmente retórica. Eu já tenho um dossiê robusto para abrir a CPI da saúde e amanhã vou trazer aqui o requerimento para coletar a assinatura dos colegas vereadores. Especialmente depois desse depoimento do vereador Márcio, que é um médico, entende bem da área, e também pela questão do Outubro Rosa, que acaba de ser denunciado que o município não tem serviço de mamografia, o básico, para fazer a prevenção do câncer de mama, que tem matado centenas de mulheres. Então, amanhã, vereadores, eu hoje mesmo estou concluindo e vou trazer para cá para coletar assinatura, para a gente sair para uma ação mais ofensiva e verdadeira. Obrigado. Primeiro secretário. Projeto de lei número 12/2018, provavelmente chefe do Poder Executivo, dispõe para concessão de direito real de uso da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro da Última Providência. Primeira discussão. Projeto de lei 12/2018, dispõe sobre a concessão de direito real de uso à Defensoria Pública. Peço a palavra. Com a palavra. Presidente, eu falo em apoio à Defensoria Pública. É um serviço público de muita importância, relevância. A Defensoria Pública que abra possibilidades
de estágio para os formandos na área de direito. Hoje, dezenas de pessoas estão precisando de um amparo, de uma palavra, de uma orientação. Porque às vezes não tem dinheiro para contratar um advogado para que ele possa, de forma individual, personalizada, atender aquele pleito dele. Muitas pessoas estão assim sendo retiradas dos seus direitos por não ter um representante legal para fazer frente a processos do INSS. Muitas vezes, vereadores, eu tenho acompanhado alguns casos, senhor presidente, que as pessoas, numa condição extremamente incapaz, acamado, com fralda, o INSS não quer dar àquela pessoa o mínimo de subsistência conforme prevê a legislação. E aí entra fortemente a Defensoria Pública nesses casos. Em outros tantos casos que a Defensoria Pública vem atuando de forma brilhante, mas precisa de ter realmente, aí eu voto a favor, ter um espaço, porque me parece que está em casa alugada, que venha trazer um serviço de qualidade e que seja ampliado os serviços de qualidade, porque a cada dia as coisas são mais judicializadas, os conflitos sociais dependem de mais questões que são levadas, infelizmente, né, por um excesso, talvez, de burocracia, levada aos tribunais para, às vezes, defender um mínimo direito. Até um direito do consumidor. Que aqui tem o PROCON, mas a gente não vê uma atuação muito assim destacada. Mas a gente vai aprendendo a cada dia. Eu voto favorável ao projeto de lei de sessão, esperando que a Defensoria Pública possa investir nesse espaço, fazer o prédio e aumentar sua capacidade de atendimento ao público macaense. Continue a discussão. Com a palavra. Presidente, nós vivemos no país uma crise institucional gravíssima, um momento em que setores da justiça tomaram lado, inclusive na disputa política e ideológica, e que a Defensoria Pública é fundamental para a garantia da democracia, para o acesso ao direito, em especial daqueles que mais precisam, né, dos mais pobres, dos que não têm condições de custear a justiça, que é um serviço caríssimo. Né? E, além disso, eu acho que, bom, a gente concorda com a cessão do espaço, a gente concorda que a Defensoria precisa estar melhor equipada em Macaé para atender melhor o nosso povo, mas também, presidente, eu acho que nós, votando esses projetos de cessão de uso de espaços públicos do município para diversos órgãos, tem me surgido umas pulgas atrás da orelha de por que tantos projetos assim, vereador Maxwell, de cessão de uso, para rodoviária, para delegacia de homicídios, para, enfim, defensoria, para procuradoria, né, para o Ministério Público. Por que isso não se torna realidade ainda? Né? Por que a gente aprova aqui e não acontece? Né? Não aconteceu nada. Né? A rodoviária não tem, a delegacia de homicídios não tem. O que acontece que para? Né? E aí é importante que a gente consiga dialogar com a sociedade e com esses setores que procuram o governo e aí, em consequência, acabam procurando o legislativo, para que nós possamos dizer para ele, olha, o legislativo concorda com a importância, com a necessidade e até com a urgência em determinadas situações, mas a gente espera que eles sejam também conscientes e críticos e que sejam atuantes na cobrança do próprio Poder Executivo para que ele se articule para que essas coisas saiam do papel. Né? Então, a gente vota favorável, mas tenho aqui essa questão
que precisamos entender. Por que que tantas sessões como essas são aprovadas por nós e não viram fato concreto, não viram realidade, né? Fica parecendo que é só uma expectativa a ser criada e deixada para lá depois para virar frustração. Então a gente quer que seja realidade isso que a gente está votando hoje e todas as outras que a gente votou ao longo desse tempo curto e que não vimos acontecer nada ainda. Continua a discussão. Não havendo o que discutir, voltar à secretaria para a segunda discussão e votação. Requerimento 547/2018, provavelmente era do Marvel. Requer adiantamento da Secretaria Municipal de Saúde informações sobre ações de conscientização que serão realizadas durante a campanha de saúde da mulher denominada Outubro Rosa, conforme estabelecida pela Lei Municipal número 4.421. Em discussão, requerimento 547/2018, provavelmente do vereador Marvel. Senhor presidente, colegas vereadores, público presente, pessoal que nos assiste de casa, um bom dia. Senhor presidente, estamos hoje, né, falando mais uma vez sobre a saúde macaense, que está, de fato, né, precariedade total. Conforme nosso amigo vereador Márcio Mitecô acabou de relatar, vários problemas na área da saúde. Mas hoje eu vou me ater somente no Outubro Rosa, projeto de lei que foi aprovado aqui nessa Câmara por minha autoria, sancionado pelo prefeito, e hoje eu trago um requerimento para saber quais ações, providências que o Poder Executivo vai fazer para a população nesse assunto. Tendo em vista, senhor presidente, acabando de ter a fala do nosso vereador, que não existe exame de mamografia em nossa cidade. Eu postei em meu Facebook essa questão da mamografia em nossa cidade. E lá há relatos de espera de um ano na fila para poder fazer essa prevenção. E é isso que está acontecendo. Quando a gente não tem prevenção, o que que acontece? As emergências estão lotadas. Então vem aqui, senhor presidente, fazer o apelo para o Poder Executivo que pelo menos cumpra com algumas coisas desse projeto, com algumas ações do nosso projeto de lei, solicitando, informando a população dos seus direitos. Temos vários direitos que quem sofre com essa doença, o câncer, e as pessoas não sabem. Vou falar alguns aqui. Ó, pessoa que está com problema de câncer, provado que está fazendo as suas prevenções, não, seus tratamentos. Eles têm direito à renda mensal vitalícia, amparo da assistência ao deficiente. Isso está dentro da lei. Nós temos aposentadoria por invalidez. Nós temos auxílio-doença. Nós temos FGTS. Todos os pacientes de câncer hoje podem sacar o fundo de garantia por tempo de trabalho. Isenção de imposto de renda na aposentadoria. Todo mundo que está sofrendo com essa grave doença pode ter a isenção do imposto de renda. Isenção de impostos como ICMS, IPI, IPVA na compra de veículos adaptados. Então isso é lei. Quem está sofrendo com essa doença pode ir ao local comprar o seu veículo adaptado e lá vai ter isenção dos impostos, que é uma coisa mais absurda em nosso país, é o que mais encarece os produtos de nosso país. PIS, pode ser realizado o saque do PIS na Caixa Econômica Federal. O trabalhador cadastrado que tiver câncer ou pessoas cujo dependente seja portador da doença, o trabalhador receberá o saldo total de cotas entendimentos. Quitação do financiamento da casa própria. Isso é muito importante, pessoal. Quem fez um financiamento de uma casa própria está pagando tudo direitinho, está em dia com as cotas, tudo certinho. E essa doença apareceu na vida de vocês, vocês têm direito da quitação total da casa. Olha que informação aí que a população tem certeza que não sabe. Transporte coletivo gratuito. Quem tem a doença, comprova, tem o transporte gratuito.
direito à reconstituição da mama. Isso aí eu acho que a maioria das mulheres sabe. Então o SUS faz a reconstituição da mama às mulheres que precisam. Então, prefeito, é de suma importância, prefeito não, senhor presidente, prefeito também, é de suma importância que façam a compra desse mamógrafo com urgência. Nossa população está sofrendo, e além de estar sofrendo, nossa população está sendo enganada, porque dizem que pode se inscrever, vai no 0800, faz lá a sua inscrição e vai ser, né, atendido daqui a 6 meses. Vamos supor que ele esteja falando a verdade daqui a 6 meses, mas é mentira, não vai ser. O vereador acabou de relatar que não está sendo feito mais o exame. E lá no meu Facebook, várias pessoas relataram que realmente estão na fila há mais de um ano. Então é de suma importância a compra desse mamógrafo. Nós fizemos uma emenda impositiva, está dentro da lei, tem que ser cumprida. Destinamos 400 mil devido à fala do doutor Sávio Múcio, que esteve aqui presente ano passado e informou que um mamógrafo resolve o problema de toda a nossa população macaense. Olha que absurdo não ter um mamógrafo de 400 mil reais para parar de enganar a nossa população. As mulheres não merecem isso. Elas merecem, sim, o mamógrafo, ter a prevenção e parar de encher os nossos hospitais por causa das emergências. Muito obrigado, senhor presidente. Peço a palavra. Senhor presidente, colegas vereadores, favorável ao requerimento do vereador Marvel, gostaria de destacar mais uma vez a importância, vereador, da gente abrir a CPI da saúde. Vossa Excelência destaca nesse momento, é muito grave. Não só pelo aspecto de estar faltando no momento o aparelho para fazer mamografia, mas pelo fato de Vossa Excelência ter previsto isso. Outros vereadores também o fizeram. Participei também, junto com a vereadora Renata, de emendas para fazer a aquisição do equipamento, assim como Vossa Excelência. Então, esse equipamento já foi pauta ou rúbrica de um orçamento público que foi anulado, provavelmente, para cobrir despesas que não são do interesse público, de forma tão urgente, necessária, que é a saúde pública. Então isso nos remete a uma encruzilhada que só, no meu entendimento, que só será definido o caminho através da comissão parlamentar de investigação. Tem que vir aqui os secretários, gestor do fundo, e nos explicar o que faz com mais de 400 milhões por ano se as coisas não acontecem. Se um simples exame de sangue não acontece, para ver o PSA. Vereador, esse momento, né, que nós vamos usar aqui para a discussão do Outubro Rosa, vai ser um momento, acho que, pragmático. Né? E com apoio das mulheres. Ainda vamos fazer até um abaixo-assinado só com mulheres. Não é para compra do mamógrafo, não. Para abertura da CPI. Porque se tivesse lá o executivo acatado, que manda a lei orgânica, que é a emenda impositiva, para fazer a compra do equipamento, com dinheiro reservado, orçamentado, aprovado pela Câmara e depois anulado. Eu venho falando aqui, vereador, várias vezes sobre a anulação de orçamento sem o menor respeito às votações e às emendas que os vereadores aqui apresentam, representando o seu interesse público. E nada é feito. Às vezes, Cristiano Gelin, por isso que temos momentos de constrangimento junto até mesmo a um órgão público. Todos já tiveram experiências como essa, eu já tive algumas também.
Uma vez fui fazer uma visita, até tiro deram para o alto, para me impedir a entrada num determinado local. E trancaram de cadeado para impedir minha entrada. Mas eu também não arredei pé, não. Porque essa Câmara não se faz ser respeitada. Vamos abrir a CPI? Vamos chamar quem tem que responder aqui? Vamos fazer essa Câmara ser respeitada? Porque nós somos os legítimos representantes do povo para a nossa atribuição de fiscal. Fiscal do dinheiro público, que deve ser usado diariamente para atender às demandas e necessidades da população macaense. E isso não vem acontecendo. Uma administração desastrosa. E eu falo isso com muita tristeza, porque eu queria que estar aplaudindo, estar elogiando. Eu queria receber no meu gabinete pessoas com alegações positivas. Pô, como o nosso município, ele fatura muito, ele arrecada muito, mas presta um bom serviço para todos. Mas não é isso que eu ouço. Infelizmente, é com tristeza que eu faço, que eu apresento essas reivindicações. Vereador, então nós vamos assim estar solidários nesse mês de Outubro Rosa, nós vamos cobrar, mas nós vamos assinar a CPI da saúde e, de uma vez por todas, rasgar o véu dessa administração que não vem de forma transparente construindo a melhor saúde pública para a nossa sociedade. Discussão. Bom, eu... Só zerar aqui. Eu já abordei esse tema aqui por diversas, inúmeras vezes, fiz até algumas emendas, inclusive impositivas, para comprar mamógrafo, né? Na verdade, todo mundo sabe hoje que quanto mais precoce é feito o diagnóstico de câncer mama, a chance de cura é maior, né? Os tumores pequenos, um centímetro, um pouco mais de um centímetro, uma vez de diagnosticado, eles dão uma possibilidade de cura de mais de 90%. E o câncer de mama, ele mata um terço das mulheres, ou aproximadamente, que são diagnosticadas depois dele já maior, tardiamente, que a gente chama. Existiu aí no governo PT, Marcelo, uma grande campanha de autoexame, né? A mama é um tumor, né? Que a gente poderia chamar assim de gordura, que dificilmente pessoas que examinaram muitas, vão detectar um nódulo pequenininho. Quanto mais uma mulher que não é treinada, em pé, né, fazendo autoexame. Na verdade, o que tinha que se massificar mesmo era a mamografia de alta resolução a partir dos 40 anos. Eu até aconselharia que fosse, no meu tempo de ginecologia aí, que fosse a partir dos 30. Porque o medo da... O que havia era um temor muito grande de expor essas mulheres à radiação. Mas só que com o avanço científico da aparelhagem também, a radiação passou a ser mínima, né? Então, a mulher de 30 anos que faz um exame por ano, entendeu? E é ótimo um exame por ano, se fizesse, né? Elas vão estar muito bem protegidas. E a radiação, a cada ano, esses aparelhos emitem menos radiação, muito menos. Então, no mundo, é cerca de 1,5 milhão de mulheres que fez diagnóstico por ano no mundo, né? E um terço delas morre. Um terço, talvez, é um terço delas morre.
Então, é um direito da mulher, é um direito. E é um exame tão barato, Maxwell. Ih, não botei meu tempo, desculpa. Mas para presidente vale, né? Vale aí. Pô. Dá uma colher de chá. É um exame tão barato, tão barato, tão barato e tão eficaz, né? Que não tem por que a gente não preservar isso aí. Já tem o câncer de difícil diagnóstico. Na mulher, de ovário, por exemplo, difícil diagnóstico. Câncer difícil diagnóstico, câncer de ovário. Quando a gente vai fazer o diagnóstico, já está maior um pouquinho, já está. Né? Mas câncer de colo de útero e câncer de mama é inadmissível que a gente não faça o diagnóstico precoce. É inadmissível. Câncer de colo de útero tem um exame que você faz lá, que a turma a gente chama preventivo, né? Que custa mais ou menos R$8. O custo dele é R$8. É R$8. Né? E fala com 10 anos antes, esse fala com 10 anos antes, da possibilidade daquele paciente ter câncer de colo de útero. 10 anos antes ele avisa, ó, você tem um negocinho aqui que daqui a 10 anos pode virar câncer de colo de útero. Não tem como essa mulher ter câncer, gente, pelo amor de Deus. É, ela vai todo ano faz. Daqui a 10 anos não virou, que bom, continua fazendo. Daqui a 10 anos apareceu, vai aparecer o primeiro sintoma, o primeiro sinalzinho pequenininho. Faz uma cirurgiazinha de 5 minutos desse tamanho e está curada. Né? E câncer de mama é uma doença mais sistêmica, infelizmente, né? Câncer de mama, se não fosse sistema, a gente, se não fosse uma doença que se espalha pelo corpo, a gente... Câncer de mama não é doença da mama, é doença do corpo todo, eu considero assim. Né? Eu considero o câncer de mama uma doença do corpo todo. Você tira o órgão, mas a doença continua. A doença continua. Se ela for pequena, você tira o órgão e ela virou local. Mas se ela não for pequenininha, a doença continua. Então, gente, é obrigatório. É obrigatório para salvar a vida. É, isso aí é salva a vida. Eu acho que o Márcio Bittencourt falou isso algumas vezes aqui. Isso aí, mamografia, salva a vida. Não pode faltar. Nem mamografia, nem Papa Nicolau, pelo amor de Deus, não pode faltar. Isso aí, gente, é saúde básica, é atenção básica. Isso aí é atenção básica à saúde da mulher. É, realmente é... Eu acho que muito econômico um mamógrafo em Macaé. Muito econômico. Macaé precisava ter uns 2 ou 3 mamógrafos de boa resolução. Mas o Sávio entende mais dessa estatística do que eu. Talvez ele tenha, fazendo o número de pacientes e tal, por mamógrafo, pode ser que ele tenha razão. Né? Mas que é obrigatório ter, é inadmissível que uma mulher de 40 anos não tenha feito uma mamografia ainda. Isso aí é inadmissível. Né? Mas isso aí também vale para as mulheres também, né? Que elas cobrem também, que elas vão lá requisitar o direito delas de fazer, né? Que elas se apresentem na unidade, que faça fila e que registre no livro de ocorrência uma denúncia, um desagravo lá, porque é um direito delas e é inadmissível não ter um mamógrafo para atender isso aí. E inadmissível que a mulher também não vá lá, gente. E aí também vamos... Não adianta ter um mamógrafo também e ninguém ir lá. Né? Então, é preciso ir também. Né? Então, gente, isso aí, ó, a vacina está aí e ninguém está indo. Não conseguiu atingir meta de vacina contra sarampo. Isso é brincadeira, gente. Pelo amor de Deus, gente. Vamos vacinar. Continua a discussão. Com a palavra. Presidente, a gente conseguiu uma emenda com o deputado federal Hugo Leal para botar, para a gente conseguir um mamógrafo para a cidade de Macaé. Mas para vocês ficarem assustados, no Ministério da Saúde consta que Macaé tem um mamógrafo. Porque o mamógrafo de Macaé, que na época levou um tiro, não foi dado baixa. Então o Macaé não consegue pegar uma verba do governo federal porque não deram baixa nesse mamógrafo que hoje está inutilizado. Porque se dessem baixa no mamógrafo, poderia vir de graça através do Fundo Municipal de Saúde. Então nós fizemos esse contato no Ministério da Saúde e consta no Ministério da Saúde que Macaé tem um mamógrafo em perfeito funcionamento. Muito obrigado. Continua a discussão. Não havendo que quer discutir, processo de votação, vereador Escapó, permaneceu votando contra a lei, vai aprovar. Para requerer. Para requerer, senhor presidente. Para requerer, vereador Mário. É, só porque eu esqueci de informar na minha fala, agradecimento à Secretaria de Cultura, através do grupo Renascer, está fazendo uma exposição
lá com fotografias, e o objetivo é resgatar o autoestima e mostrar a beleza das mulheres que tratam e vivem com algum tipo de câncer. Então, parabenizar lá o secretário Tales, junto com o Bruno e com o Jorginho, que deram maior atenção lá para elas, e estão fazendo uma exposição lá do dia 1º ao dia 11 de outubro. Então, quem quiser comparecer e entender um pouquinho mais a gravidade dessa doença, fique à vontade lá no Centro Cultural. Tá bom? Muito obrigado, senhor presidente. Para requerer, senhor presidente. Secretário, para requerer. Para requerer. Para requerer, Cristiano Felipe. Senhor presidente, eu gostaria de dar as boas-vindas ao presidente da Associação do Morro de São Jorge, Rodolfo Freitas Batista, e sua esposa Marine. Rodolfo, seja muito bem-vindo. Essa casa é uma casa que carece dos presidentes aqui para estar contribuindo conosco, e a gente está reivindicando. Você faz parte de uma ponta onde nós, sabiamente, quando exercemos a sabedoria, nós buscamos um entendimento com vocês para a gente, de fato, saber o que a localidade está carecendo. Muito obrigado pela sua presença, presença sua esposa. Seja muito, muito, muito bem-vindo aqui a essa casa. Primeiro secretário. Eu pedi para requerer, se for possível. Vale requerer. Só que registro em ata, senhor presidente, informação que eu recebi agora, que a casa da vacina está fechada, não está atendendo o público. Já pedi assessoria minha para verificar a veracidade dessa informação. E também para registrar, senhor presidente, que a maioria dos postos de saúde, as geladeiras estão inoperantes, por isso não oferecem vacina. Eu fiquei sensibilizado com a situação de um posto que eu visitei, e que as pessoas reclamavam, vereador Marcel, que não tinha vacina. Fui lá saber por quê. Aí o pessoal que me atendeu falou: está aqui, vereador, as geladeiras não funcionam. As vacinas precisam estar armazenadas dentro de um sistema de refrigeração. E essa, e específica também, a geladeira que tem a vacina não pode ter outras coisas, alimentos, qualquer outro medicamento que possa ser incompatível. Então, aí eu falei assim: eu vou consertar esse problema. Vou pagar do meu bolso mesmo. Sabe quanto que foi o conserto? R$ 1.000 de material elétrico, cabo elétrico, disjuntores. Eu comprei, todo mundo, o eletricista fez a relação, comprei o material e paguei R$ 450 para o eletricista fazer o trabalho. Deu tudo, assim, R$ 1.050. Gente, é tão pouco. Daí você mostra a fragilidade desse sistema administrativo do governo municipal de Macaé. É claro que eu não tenho condições de sair fazendo isso tudo quanto é posto. Mas nesse eu fiz. Né? E está funcionando, já está tudo funcionando. R$ 1.000, botou tudo para funcionar. É, mais uma vez eu digo, a gente tem que ter a CPI. Se a gente consegue resolver um negócio com R$ 1.000, como que o fundo municipal de saúde, com mais de 300 milhões, não coloca um posto para funcionar? Essa pergunta fica na cabeça de cada um. Para requerer. Presidente, também vou lembrar aqui, o vereador Maxwell pontua bem a questão da estrutura das unidades de saúde, em especial, né, algumas eu já falei dos recursos, Maxwell, que a gente articulou junto com o senador Lindbergh Farias, que nas Malvinas, o vereador Márcio foi lá e viu, né? Eu já falava aqui esse tempo todo, para as Malvinas estava previsto, dentre outros equipamentos, a geladeira. Então não precisa nem de dinheiro seu, não, tem dinheiro do governo federal, que vem para cá um dinheiro novo para usar, para melhorar a saúde. Tem carro para equipar as estratégias de saúde da família, tem os diversos equipamentos que precisam, com dinheiro do governo federal, e não faz. Então, a gente precisa, de fato, vereador Maxwell, ter um mecanismo, e aí a CPI é esse mecanismo, para entender o porquê, até para a gente poder concluir no final se é má vontade ou não, ou é incompetência. Então, que a gente tenha, de fato, agora, Maxwell, esse instrumento da CPI como um rumo, um norte, para se debater os problemas da saúde aqui. Não dá mais para discutir aleatoriamente as questões da saúde. Tem que unificar e dar rumo. Acho que o pedido de CPI que o senhor está articulando, já nos apresentou com robustez, vai nos dar aqui condições de organizar esse debate da saúde. Só pelo viés da CPI que a gente consegue
dar liga a todas as demandas que estão surgindo aqui. Queria requerer também, presidente, desculpa, a prorrogação do tempo da sessão. Colocar em votação o requerimento do tempo da sessão, vereador Chapola, contra do Cantarelli, vai ser aprovado. Mais meia hora. Não sei, não tem quem fazer nada. Meia hora. Primeiro secretário. Requerimento 541 de 2018, promovente vereador Maxwell Vaz. Requer regimentalmente a Secretaria Municipal de Junta de Serviços Públicos envio de cópia do processo administrativo número 4.253 de 2016. Requerimento 541 de 2018, promovente vereador Maxwell Vaz, em discussão. Não havendo que ele discutir o processo de votação, vereador que a própria permaneça em função do total relevante, aprovado. Requerimento 546 de 2018, promovente vereador Maxwell Vaz. Requer regimentalmente a Secretaria Municipal de Junta de Ensino Superior envie em relação dos endereços de origem dos estudantes beneficiados pela distribuição de vagas de moradia estudantil temporária. Requerimento 546 de 2018, promovente vereador Maxwell Vaz, em discussão. Palavra, vereador. Senhor presidente, desde o início, eu digo nós, né? Estamos discutindo algumas medidas que o Executivo tomou, que a gente até criticou e, no meu entendimento, até as soluções encaminhadas pelo Executivo são desproporcional e descabida em relação ao tema. E tema muito importante, que nós discutimos aqui no mês passado, que é a prevenção ao suicídio. Então, aconteceram uns casos de suicídio em Macaé, e o prefeito, ou o governo, a gente fala sempre prefeito, mas pode ser os assessores também que foram persuasivos, né? Convencer o prefeito de alugar o hotel lá na Imbituba para os estudantes, porque a falta de acomodação estaria produzindo em alguns estudantes um tipo de depressão que poderia levar ao suicídio. Ouviu isso de uma parte, mas eu penso que ele deveria ouvir a área médica, porque a Organização Mundial da Saúde é bastante clara. Ela diz, em cada 10 casos de suicídio, 9 poderiam ter sido evitados com o apoio profissional. O psicólogo, o psiquiatra. E essa atenção deveria estar lá na escola, na faculdade, ter um posto, pelo menos uma vez por semana, ou duas vezes por semana, uma semana inteira. Eu acho que tem... O pessoal fala sempre que Macaé tem 17 mil servidores, né? Então tem bastante servidor, bota lá para atender as pessoas. Mas não. Ele resolveu, Marcelo, alugar um hotel. Me pareceu, inclusive, uma coisa assim mais comercial, financeira, porque assim o dono do hotel para de pagar o IPTU, que é caro ali, e começa a receber nada contra o dono do hotel, ele está fazendo a parte dele lá, nem sei quem é também. E aí colocou na frente agora do hotel o presidente uma placa lá, Casa do Estudante. Olha só, Casa do Estudante. E foi publicado recentemente um edital da distribuição das vagas para moradia estudantil temporária por instituição de ensino superior. Então, eu contei aqui, tem 23 matrículas. Tem aqui, ó, 5, né, mais 4, 13. Que já foram publicados, essas aqui. Aí esse requerimento, ele pergunta o seguinte: qual o endereço de origem dos estudantes? Acho que a Câmara tem direito de saber isso, não tem, presidente? Não estou entrando em detalhe de nada. Só estou verificando se o processo está de acordo. E aqui, na ocasião que a gente discutiu esse cenário de apoio à Casa do Estudante, o vereador Paulo Antunes, Vossa Excelência e outros vereadores foram bem enfáticos. Vamos então abrir a Casa do Estudante em Campos, em Niterói,
para atender os estudantes macaenses que ficam lá, aqueles que não têm recurso próprio, ficam jogados a toda sorte. Se a gente pode botar o dinheiro público para acolher o estudante que vem de outros municípios, eu acho que a gente também teria que acolher os nossos estudantes que estão em outros municípios. Seria uma contrapartida justa, bacana. Talvez em Campos, em Niterói, o aluguel seja até mais barato. Não sei se vai conseguir um hotel, né, para os estudantes de Macaé. Um hotel lá em Campos, um hotel em Niterói. Não sei. Mas quem inventou isso foi o executivo. Então ele que explique. E volto a destacar, já concluindo, que na questão da prevenção do suicídio, que eu estou me dedicando bastante a essa pauta, que o município coloque um atendimento nas escolas, ou centralize um tipo de atendimento, porque no momento só tem o 188 do governo federal, que eu aproveito para divulgar mais uma vez, de prevenção ao suicídio. Às vezes basta uma conversa, um diálogo, para evitar um suicídio. Mas aí o prefeito resolveu alugar um hotel. Se lá no hotel tiver atendimento também, seria bom. Então vamos acompanhar. Eu peço aos colegas vereadores que votem favorável ao requerimento, para que a gente conheça a origem, dos estudantes que foram já relacionados para ocupar a casa do estudante, o hotel, eu acho que é o hotel colonial, né? Antigo hotel colonial. Na dúvida que quer discutir para essa votação, vereador Oscar Prado permanece com o costume, levanta e aprovado. Requerimento 456 de 2018, promovente vereador Marvel. Requer regimentalmente ao chefe do Poder Executivo informações se há estudo para identificação de alternativas econômicas para a utilização do centro de convenções. Requerimento 456 de 2018, promovente vereador Marvel, em discussão. Peço a palavra. Com a palavra. Senhor presidente, eu trago para essa casa uma discussão sobre o centro de convenções. Lá eu vejo, né, aquele espaço como um espaço sem utilidade. Ele é administrado hoje, se eu não me engano, pela Secretaria de Esporte, né, e esporte que é bom lá não tem. Então eu trago essa discussão e trago também algumas alternativas de uso para aquele local. Lá existem várias salas, tem um espaço gigantesco, ali poderiam ser feitas várias atividades de qualificação profissional, várias atividades esportivas, várias atividades culturais. De repente até a administração, em vez de ficar com a Secretaria de Esporte, passar para a Secretaria de Cultura, que tenha mais a ver com shows e eventos do que a Secretaria de Esporte, já que a Secretaria de Esporte não quer fazer evento esportivo lá, ou não tem condições, ou não tem orçamento. Enfim, é um espaço que, para mim, está virando um elefante branco e daqui a pouco vai ficar igual o nosso ginásio esportivo, o parque da cidade. Então, eu me preocupo muito com aquele espaço. E ele ainda fica próximo de vários bairros de suma importância. Fica próximo ali do Lago Mar, fica próximo do Barreto, né, próximo da Barra, do aeroporto. Então, qualquer atividade que se colocar naquele local vai abranger a população com coisas boas. Então, eu trago essa discussão para casa. Espero que o Poder Executivo olhe com mais carinho aquela estrutura gigantesca que nós temos ali, que é o Centro de Convenções de Macaé. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão. Na vez que a gente discutir, eu quero... Com a palavra, vereador Maxwell. Senhor presidente, quero falar no requerimento do vereador Marvel, porque eu já apresentei vários requerimentos e indicações sobre esse tema, desde a época do prefeito ex-prefeito Riverton, quando o prefeito Aloysio assumiu em 2013, conversamos a respeito, fiz indicação a respeito, para fazer uma licitação de uso daquele importante prédio público. É importante. Teve um evento agora, recentemente, foi do domingo, né? Foi Dennis DJ, Simone e Simária. Teve também da Igreja Católica, outro dia lá, o Cairóis. Teve recentemente um dia evangélico também. Então, é um espaço importante, que tem um uso bastante importante, o lazer, a religiosidade. Então,
Mesmo assim, eu ainda defendo que aquele espaço seja licitado e que a iniciativa privada receba aquele espaço, primeiramente, para tirar da prefeitura a conta de luz e manutenção. Vereador Val, 50 mil por mês a prefeitura usa para manter aquele espaço, tendo evento ou não tendo evento. Na hora de alugar, 3 mil, 2 mil reais, tá? Não cobre nada. Essa é a conta que é feita lá por metro quadrado, preço público. No final, dá 3 mil reais, se for parceiro, dá só 3 reais. Aí, quer dizer, o negócio não... É um negócio meio complexo. Aí eu penso assim, primeira coisa é tirar a despesa, 50 mil por mês. Dava para comprar quantos mamógrafos? 2 por ano. Não é isso, vereador? E deixa a iniciativa privada tomar conta daquele espaço, resgatando, separando alguns dias especiais para o município, para que ela fomentasse o local de uma forma mais econômica. E aí tivesse na mão da empresa, competente, de eventos, ela vai fazer os eventos todo mês, ela vai querer faturar para pagar um aluguelzinho. Olha aí, ainda a licitação teria um aluguel todo mês. Além de não ter mais a despesa, que é de 50 mil por mês, ela ainda ia ganhar um aluguelzinho. E a pessoa, uma empresa que tomasse conta do espaço, ia fazer todo mês eventos para ela faturar, porque a empresa é isso, ela quer faturar. E com isso ia fomentar a economia do nosso município. Que é quem vai vir num evento, quem vai participar de um evento, seminário, de congresso, show, ele vai para um hotel, ele vai botar uma gasolina, ele vai na padaria, ele vai no restaurante. Isso, geração de renda. Mas parece que o governo é surdo. Eu estou falando alguma coisa assim inacessível? Ou uma coisa incompreensível? Ou fora da ordem matemática das coisas, do interesse público? Um ano que estivesse aquilo fora da despesa, comprava 2 mamógrafos. Então, é sobre essa questão que a gente, nós que tem o vereador Marvel, compreendo o seu requerimento, voto favorável, mas continuo na defesa que aquele espaço e o do Parque de Exposição também teria que ser licitado. Deixa aquilo na mão da iniciativa privada, que vai fomentar trabalho e renda para a região. Aquilo não é papel do município. Até porque esse governo abandonou aqueles dois espaços, assim como se abandona um posto de saúde. O que mais não vai abandonar? Um posto de saúde, que a manutenção custa 1.000 reais. Fica abandonado. O resto está entregue às baratas. Matéria continua em discussão. Palavra dada, Marcelo. Bem, Marvel, um requerimento importante, porque pauta novamente a discussão sobre o centro de convenções e quais as suas finalidades, quais suas funções, de que forma que ele é utilizado, né? Quando há eventos privados, o Maxwell lembrou alguns aqui, nós precisamos entender, e aí acho que cabe até um requerimento específico sobre isso, de que forma está sendo pago, quais os custos, para onde vai esse dinheiro, para conta de quem esse dinheiro entra, e qual a contrapartida de manutenção do espaço, né, de organização do espaço. Né, é um espaço grande, é um espaço caro, a manutenção é cara, e a gente precisa saber se quando ele é utilizado, tudo que entra de dinheiro envolvendo os eventos vai para o lucro do produtor, da produtora, né, do empresário, ou retorna alguma coisa para o município? Nós nunca conseguimos ter essa resposta. Nós nunca soubemos disso oficialmente. Então, o requerimento do vereador Marvel, ele nos ajuda a trazer também essas questões, né, essas interrogações, e acho que soluções, Marvel, não vão te responder, não. Né, porque eles não têm mais solução para tanta coisa e não têm mais tempo para solucionar
o centro de convenções, como eu acho que não há mais tempo para esse governo solucionar o Parque da Cidade, como não há mais tempo para reformar o ginásio poliesportivo. Também acredito que não há mais tempo, se não fizerem 6 anos, não vão terminar as reformas nos terminais de ônibus. Né? Então, infelizmente, eu já estou aqui prevendo de maneira bem desesperançosa de que o centro de convenções a gente não vai ter retorno para que a prática seja de acessar a cultura, a própria ciência e tecnologia, com feiras importantes, com exposições importantes, né? o próprio exercício da prática esportiva, utilizando todo aquele espaço de estacionamento, ou o próprio hall enorme que tem ali, né, para que se promovam campeonatos esportivos, atividades cotidianas de esporte. Mas também não podemos esquecer o entorno do centro de convenções, que é extremamente abandonado. Sofrem ali os moradores, os estudantes, a UFRJ que está ali. E eu tive conversando com moradores ali e a indignação é enorme com o abandono daqueles espaços esportivos perto do cemitério, o campinho, né, o campinho de areia, o campinho gramado, enfim, a iluminação precária, tudo é muito ruim ali naquele entorno. Então eu espero só que o centro de convenções não seja uma ilha, né, num entorno de pobrezas e abandonos, como foi durante algum tempo. Por isso eu espero que tenha atenção de um todo, né? Não pode ser uma ilha o centro de convenções. Obrigado. A matéria continua em discussão. Como não tem quórum, nós vamos dar encerrada a sessão. Tem 8 vereadores, nós vamos dar encerrada a sessão. Pela ordem. Bom, presidente, eu gostaria de solicitar, antes de encerrar a sessão, que fizéssemos novamente a chamada dos vereadores, porque nem todos saíram, deixaram a casa. E tem requerimentos importantes para serem votados. Primeiro secretário, por favor. Chamada. Para requerer, senhor presidente. Chamada nominal. Tem quatro, tem 8. Chamada nominal. Paulo Cardoso, Julinho do Aeroporto, Jorge Jardim, Welbert Rezende presente. Para requerer, senhor presidente. Palavra concedida. Senhor presidente, quanto vai colocando um telão aí, que nós estamos sem quórum, os vereadores, acho que foram embora, algum outro compromisso mais importante do que a Câmara para ser resolvida, mas a gente entende o posicionamento de cada um. Só para que conste ata, senhor presidente, a presença do meu primo Paulo e do meu amigo Zeca, que vieram do Rio de Janeiro para prestigiar essa sessão de hoje. Conste ata aí o registro de presença dos dois aqui, que sejam bem-vindos a essa casa, Casa do Povo, seja bem-vindo. Ok, senhor presidente? Registre aí, por favor. Para requerer. Guto, com a palavra. Para requerer. Deixa eu dar minha presença aqui. É só para esclarecer um pouco a dúvida do vereador Maxwell ali, em relação à Casa do Estudante. A Casa do Estudante, cada universidade pública, mandou a relação de todos os alunos que têm vulnerabilidade social da instituição. Então foi detectado que a UFRJ mandou 21 nomes de alunos,
A UF mandou 12 nomes, o IF mandou 12 nomes, a FEMAS mandou 5 nomes, todos conseguiram ser contemplados. A gente até imaginou que iria ter um número bem maior do que foi, mas todos foram contemplados, então não teve uma escolha em relação... A gente até pediu para as universidades colocar no ranking esses alunos, para verificar quem tinha mais necessidade, mas não foi nem preciso, porque todos os alunos que as universidades mandaram para a prefeitura, todos foram contemplados, tá? Acho que foi 21 da UFRJ, 12 da UF, 12 do IF, 5 da FEMAS, eu acho, mais ou menos em relação, mais ou menos isso, Maxwell. Posso ter errado um pouquinho aí em relação, mas foi mais basicamente isso, tá? Se eu não me engano, são 48 vagas que tem lá, mas todos foram contemplados, tá? A gente até achou que ia ter um número maior, independente se é de Macaé ou não. Pode se morar de Macaé também, pode morar fora de Macaé. Eu acho que foi em relação a problemas sociais, tá, Max? Continua a discussão. Para requerer. Aqui, na publicação que eu tenho aqui, vereador Guto, são 22. E o senhor falou em 50. Eu fiz a conta aqui e deu 50. Então, não sei se vai sair outra publicação. Agora, na publicação do edital 02 de 2018, assinado pelo Márcio Magni, secretário municipal adjunto de ensino superior, foram 22 vagas. Foi publicado. Para requerer? Para requerer. Eu acho que aí não estava contemplado os alunos da UFRJ, teve uma publicação posterior, tá? Eu acho que tem mais 21 da UFRJ. Esses daí são os que não são da UFRJ. Eu acho que é isso, tá? Tenho quase certeza. Em votação. Vereadores que aprovam a reunião como estão do Catarina Levante, aprovado. Requerimento 549/2018, promovente vereador Cristiano Gelim. Requer que determine a instalação de sindicância para procedimento administrativo correlato para que apure desvio de conduta do servidor Luiz Eduardo da Costa, motorista de ambulância, que durante a visita do vereador que essa subscreve, a sede da Secretaria de Saúde, desacatou o mesmo. Em razão do posicionamento do vereador nesse parlamento, cabe ressaltar que diante do cumprimento cortês deste vereador para com o servidor que se encontrava no corredor da Secretaria. Foi surpreendido com conduta agressiva e desrespeitosa do funcionário, incompatível com a ética, decoro e urbanidade. Necessário o relacionamento do servidor público com o público, principalmente com a autoridade constituída, usando inclusive palavras de baixo calão. Requer ainda que o relatório final seja encaminhado a essa casa de leis para conhecimento. Requerimento 549/2018, em discussão. Com a palavra, senhor presidente. Senhor presidente, então, eu quero agradecer a compreensão dos colegas vereadores de ter assinado esse requerimento para que viesse a baila nesse momento, para que a gente pudesse estar versando e, de fato, fazendo alguns apontamentos. Senhor presidente, eu quero dizer que a palavra contradição, ela tem que ir até o nível do razoável, nada contra ao contraditório, como eu já falei. Ela tem que ir até o nível do razoável, com respeito e com tolerância, a palavra que Marcel tão bem usou em seu discurso ali. Está faltando tolerância, como o próprio vereador Márcio Bittencourt colocou. E contra fatos, senhor presidente, não há argumento. Fato é que eu tenho testemunhas, a minha forma de me reportar aos motoristas, ao chefe de transporte que está aqui, é testemunha viva e ocular de todo o meu comportamento, a forma cortês como eu sempre me reporto aos profissionais. Inclusive, vale lembrar, e diga-se de passagem, a Câmara está de parabéns. Quando falei e citei a situação ali, e eu falei que pode estar ocorrendo entre um e outro motorista, eu não generalizei. Agora, eu chamo a atenção para uma responsabilidade compartilhada. Ora, veja, será que o transporte aqui tem que recair sob a responsabilidade somente do chefe de transporte? Claro que não. O presidente tem responsabilidade, como o gestor, administrativamente falando, dessa casa. O chefe de transporte,
ainda que de forma subsidiária, mas ele tem responsabilidade, e os motoristas, que é quem lida, é quem dirige, é quem está em contato direto com a ferramenta, que é o veículo, que é a viatura, o carro. E quando faço esses apontamentos, primeiro secretário Elbert, os meus apontamentos vão em direção da necessidade do cidadão, do munícipe. E eu não vou me calar, porque se tivesse que me retratar aqui, tem humildade suficiente para me retratar. E se teve ruído na comunicação, estou aqui me retratando com aqueles que de direito, ou seja, os trabalhadores. Agora, um tipo desse que me abordou, eu vou além. Eu acho que esse servidor deveria ter até um acompanhamento psicológico, psiquiátrico, porque não é normal. E diante de uma ficha, de um relatório, de um cardápio, vamos dizer assim, a respeito desse servidor, eu vi que ele é um servidor problemático. E a gente tem que procurar ajudá-lo. E aí, ajudar de que forma? Punir onde for, onde tiver que punir, mas tem que ter um acompanhamento, quem sabe, quiçá, médico. Porque eu vi vários relatórios a respeito desse profissional. Não precisa ir muito longe, não precisa acreditar nesse vereador que vos fala. É só a gente ir no RH e fazer um levantamento, que lá sim deve ter as ocorrências. Isso eu fiquei sabendo de coisa do outro governo, do nosso lendário, seu Adelino, que foi um excelente chefe de transporte, da época de seu Adelino, viatura encontrada em lugares que não deveriam estar, entendeu? Então, é só isso. E eu não cheguei aqui acusando nenhum motorista, volto a dizer. Agora, não faço esse esclarecimento por me sentir intimidado, porque está longe disso. É por respeito aos bons profissionais. Assim sendo, senhor presidente, eu quero dizer que, volto a ratificar, eu não estou acusando e entendo que naquele momento ninguém esperava por aquilo, porque eu saí, cumprimentei o rapaz, falei, meu nobre, um abraço, fica com Deus, boa tarde. Foi isso que eu falei, a minha frase foi essa. E eu tenho testemunhas, porque a pessoa que estava me atendendo viu tudo. Entendeu? E ele não me deu nem chance de eu explicar que havia tido, então, porventura, um ruído, e que eu falei, mas foi dessa forma. Ele não me deu nem chance. Ele foi de A a Z, palavras de baixo escalão contra mim. Então, eu não estou nem reivindicando, senhor presidente, como vereador. Eu estou reivindicando como cidadão, porque qualquer cidadão tem o direito de fazer os seus levantamentos. Ora, veja, então, temos problema no transporte, nós vamos nos calar ou nós vamos ficar do lado dos cidadãos? De quem precisa, de quem necessita de um transporte? Agora, eu não trouxe aqui essa casa, acabei falando depois, mas não trouxe, no meu primeiro momento, que some extintores, que some estepe, que o chefe de transporte falou que quebra um carro para não trabalhar, nada disso eu falei. Agora estou falando para me defender, porque eu não em nenhum momento acusei outra. Eu digo mais, a exemplo dos servidores dessa casa, que eu tenho respeito, carinho e admiração, porque são profissionais, profissionais, são profissionais, profissionais. E do executivo também, aqui, tem aqui, primeiro secretário, o Elbert, várias mensagens de motoristas que me mandaram mensagem solidários, porque sabe que eu não falei nada contra o motorista, em especial contra o motorista trabalhador. E se falei, eu enalteci nas entrelinhas o trabalhador e quis procurar saber se existe de fato quem faz, porque eu nem isso acusei, nem os que fazem, se porventura fazem, eu acusei. Então, caminhando para a minha conclusão, senhor presidente, eu quero dizer que essa casa tem que tomar uma postura, porque não atinge só o vereador Cristiano Gelinho, atinge a essa casa. E nós temos que tomar uma postura, entendeu? Inclusive, de questionar a secretária, porque ela chamou a atenção da gente ali de forma generalizada, eu não sou subordinado a ela, ela teria que chamar o servidor dela, entendeu? Mas aí eu vou levar em consideração, porque foi uma coisa inusitada, nem eu esperava, como homem, eu fiquei, que dirá ela? Então, eu peço desculpas a ela também pelo o entreveiro que teve ali, a discussão, mas não foi causado por mim. O vereador foi ali fazer o papel dele, cumpriu o papel dele. Não estava fazendo politicagem, estava fazendo o meu trabalho, que é fiscalizar. Muito obrigado, senhor presidente, pela tolerância, inclusive. Continua a discussão. Com a palavra.
Senhor presidente, colegas vereadores, eu acho que a gente tem que tratar desse assunto assim, com muita transparência, responsabilidade, assim como o vereador Gelim está fazendo. Muita transparência. Colocou a questão aqui de uma forma que todos nós podemos acompanhar e entender. E entender e apoiar o requerimento de Vossa Excelência. Imagina assim, todo lugar, presidente, que a gente chega, que tem atendimento ao público, eles colocam lá uma placa dizendo assim, desacata autoridade, Código Penal, artigo 331, sujeita a detenção, 6 meses a 2 anos ou multa. Não é assim? O cidadão chega e vê aquela placa ali e fala, meu Deus, eu não posso nem reclamar. O que está acontecendo? Pior que está acontecendo no nosso município é o servidor, que seja efetivo, assessor, secretário, prefeito, é obstruir a atribuição do vereador. O vereador tem uma atribuição constitucional. Para mim, isso é obstrução. O vereador chega em um determinado local, se apresenta, muitas vezes não consegue nem se apresentar. Aconteceu comigo recentemente. Não consegui nem me apresentar. Eu cheguei num local, hoje eu acho até engraçado. Eu cheguei no local, aí estou cumprimentando, que nós somos vereadores, só que alguns servidores são de fora. Então eles vêm aqui, trabalham 2, 3 dias e vão embora. Não conhece ninguém, não conhece o povo, não conhece o vereador, não conhece ninguém. Aí eu cheguei no local e tinha várias pessoas, eu comecei a cumprimentar, teve uma que veio me abraçar, veio falar comigo. Aí chegou uma servidora, olha, com atrevimento, isso aqui não é lugar de fazer política, campanha eleitoral. Eu falei, e quem está fazendo campanha? Eu não sou candidato, não. Sequer tive que alterar a voz para dizer, eu sou vereador, vim aqui para fazer meu trabalho. Que coisa feia, gente. E não respeitou, senhor presidente, aí eu invoco o Estatuto do Idoso, não me respeitou nem como idoso. Que absurdo! Eu acho que eu vou fazer uma plaquinha desse negócio de desacato à autoridade, eu vou botar aqui, no peito. Entendo muito bem o que passou o vereador Cristiano Gelim, porque vou trazer uma outra situação que aconteceu comigo já um tempo, talvez de 3 anos, que eu fui num local onde tinha uma estação de tratamento de esgoto, e o pessoal entrava no pátio para descarregar o limpa-fossa, que não era tratado, ia direto para o... ia direto para o canal Campos Macaé. E eu cheguei lá pela segunda vez, o portão estava com cadeado, mas aquele cadeado parrudo. Eu chamei para... buzinei, chamei para abrir, ó, o pessoal sumiu. Aí daqui, pá, pá, dando tiro para cima. Falei, eu não vou sair daqui não, gente. Eu chamei a polícia, meu. Então, assim, eu acho, senhor presidente, que a gente tem que reeducar as pessoas. Aqui não tem ninguém que comete abuso de autoridade, embora tenha, eu me refiro aos vereadores. Nós temos autoridade, sim. Nós temos que ser respeitados, sim. E ninguém aqui, eu não conheço um vereador aqui que cometeu abuso de autoridade. Todo mundo chega na elegância. E às vezes essa elegância que a gente chega para conversar com... As organizações do serviço público é confundida. Confunda não, gente. Confunda não que o bicho pega. Então, essa plaquinha de desacato à autoridade é para todos os servidores. Os vereadores são servidores públicos eleitos. Nós somos mandatários. Nós temos muito mais responsabilidade e autoridade do que um servidor que seja comissionado, secretário, que esteja do outro lado.
Então acho que a gente precisa fazer, que eu me lembro aí, estou concluindo, no governo do ex-prefeito Rivito, essas coisas não aconteciam, não. Relacionamento de vereadores e com o executivo nunca teve esse estresse, nunca teve estresse nenhum. Provavelmente porque era a linha, não sei se a linha do prefeito hoje é uma linha muito agressiva, faz com que os vereadores, seus assessores, sejam também agressivos. Mas, ó, já vou explicando. Tira o cavalinho da chuva comigo. Comigo esse negócio funciona, não. E com os vereadores de uma forma geral. Sou solidário, Vossa Excelência, atuou muito bem, trouxe a questão para a Câmara, para a gente discutir. A gente não quer vereador... Vereador, para concluir. Perseguir ninguém. Já passou, vereador. Tá bom, obrigado pela tolerância. Continue a discussão. Não havendo quem quer discutir, processo de votação, vereadores que aprovam, permaneçam como estão, votaram e levantam. Aprovado, justificativo de voto, que eu não voto, mas quero justificar. Isso aí é inadmissível. Entendo o seguinte, que se o secretário tomou conhecimento disso, eu acredito, né, que o secretário já esteja agindo. Né? Se o secretário não estiver agindo, acho bom trazer o secretário aqui. Né? Se ele já não desencadeou lá, se ele viu, presenciou e ainda... Se o chefe do transporte não relatou, ou se alguém não relatou, é melhor a gente, né, esperar mais uns 10 dias para ver se alguma coisa é feita, ou uma semana, e trazer o secretário para explicar. Porque, né? Aí ele explica aqui, explica tudo. Né? Aproveita e explica várias coisas. Né? E eu voto a favor. Se não tiver sendo tomado nenhuma atitude, a gente vota a favor do secretário vir aqui. Né? Aí vai. Pode ser que funcione. Né? Justificativa de voto, senhor presidente. Senhor presidente, só para ratificar, para não ter ruído em rede social, em grupo, mas isso aí também não me aflige. Só para ratificar, não sou contra servidor, em especial o bom servidor. Eu fiz apontamentos do que eu vi e ouvi lá no transporte. Foi só isso. E meu gabinete está ali. Não está 24 horas que não pode. Mas o meu telefone está e o gabinete está aberto. Para quem quiser fazer qualquer tipo de esclarecimento, mesmo com uma ideia contrária à minha, seja esse servidor, eu estou ali aberto para conversar e a gente chegar a um denominador comum, porque ninguém é dono da razão. E eu estou aqui para ouvir também. Muito obrigado, senhor presidente. Primeiro secretário. Requerimento 550 de 2018, promovente vereador Marcelo Silvano. Requer a emissão de nota oficial do Poder Legislativo sobre o processo eleitoral. Requerimento 550 de 2018, vereador Marcelo, em discussão. Peço a palavra, presidente. Com a palavra. Presidente, demais vereadores, eu trago esse requerimento, presidente, em anexo, junto com o requerimento, a proposta de nota pública para que o Poder Legislativo ele publique nos seus canais oficiais e na imprensa local, na mídia local, sobre esse processo eleitoral, mas em especial, presidente, sobre a gravidade de candidatos que adotam a prática política inaceitável de se aliar com o crime, com facções criminosas, para impedir o diálogo de adversários, de cidadãos comuns, com seus vizinhos, com seus cidadãos, com seus conhecidos, com as pessoas que convivem no mesmo município. Eu relatei o que aconteceu comigo. A gente... Não é aqui, ninguém aqui é criança, ninguém aqui é bobo, inocente, mas principalmente todos nós já ouvimos nas ruas, aqui inclusive entre nós, conversamos, ouvimos as insinuações de que determinado bairro não pode. Isso
quando é insinuação, é insinuação. É tentativa de intimidar, é terrorismo. Sempre lidei assim. Fui a todos os espaços, andei todos os espaços da cidade, fui aos bairros mais pobres, fui aos bairros mais ricos. Tenho uma postura, uma posição e um entendimento de que essas disputas eleitorais, elas precisam estar diretamente relacionadas com os bairros mais abandonados e esquecidos por quem governa. E exatamente esses bairros são os que mais sofrem com alianças inaceitáveis como essas, de forças políticas e candidatos e o crime. Eu estou propondo, presidente, uma nota, porque eu estou, primeiro, indignado com tudo isso, porque não foi mais insinuação. Não foi mais insinuação. Aconteceu comigo. Inclusive, me deram os nomes de quem pode, Val Barbeiro. Não sou eu nem você. Nós não podemos, não. Me deram os nomes de quem pode. E acho que a sociedade já deve ter ouvido isso em vários lugares da cidade. E eu falei com o TRE, que veio aqui conversar comigo sobre alguns materiais de campanha e tal. Falei, tudo bem, eu não tenho problema com meus materiais de campanha, graças a Deus. São todos feitos corretamente. Agora, como que a justiça está procedendo sobre essas insinuações? Ah, tem que ter denúncia. Eu falei, bom, ainda não denunciei porque não aconteceu comigo. Agora aconteceu. E eu acho que é mais grave, Eduardo, quando acontece com um vereador que não pode ir a um lugar ou outro no município. Isso é gravíssimo. E o Poder Legislativo institucionalmente precisa ter posição, precisa defender a democracia, precisa defender o livre acesso a todos os espaços da cidade, precisa chamar o cidadão à responsabilidade da escolha, à profundidade da pesquisa sobre os seus candidatos. Para saber, vai aos lugares, conversa no ponto de ônibus, nos terminais, com quem mora em vários bairros mais pobres, dominados por facções criminosas, pergunta, quem está podendo fazer campanha no seu bairro? Pergunta, vocês vão descobrir, vocês vão saber. A proposta de nota é a seguinte, presidente. A Câmara Municipal de Macaé torna pública manifestação oficial à população macaense para o processo eleitoral que ocorre no próximo domingo, cumprindo o papel de zelar pela democracia e pela livre manifestação e escolha do cidadão por seus candidatos. O Poder Legislativo vem a público repudiar a prática política que busca, pelo poder econômico, impedir o livre trânsito de candidatos e cidadãos a regiões que sofrem a influência de facções criminosas. Essa prática política de aliar candidatos e crime dá resultados muito negativos para toda a sociedade. Prejudica qualquer debate sobre direitos de cidadania, em especial a melhoria de condições de vida das populações mais pobres, assim como inviabiliza qualquer política de superação da violência. O fato se torna mais grave quando um vereador, em exercício de seu mandato, é impedido de acessar bairros do município. Essa situação é inaceitável. A Câmara Municipal de Macaé orienta cada eleitor, cada cidadão macaense, a aprofundar suas análises e pesquisas sobre o histórico dos candidatos e a avaliar com muita atenção se o candidato que pretende votar adota esta inaceitável prática. Orienta, por fim, que o eleitor seja firme no repúdio às práticas políticas que atentem contra a democracia, a liberdade, o diálogo com o povo e o livre exercício do voto popular. Estou propondo, para concluir, essa nota, porque é uma nota sóbria, que preza pela democracia e não teria outra medida do Poder Legislativo que assumir uma posição desse lado, do lado do que é justo e do que é bom. Obrigado, presidente. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Val. Senhor presidente, demais vereadores, boa tarde, público presente, assistência da casa. Senhor presidente, eu nessa fala não poderia também
me abster de fazer um breve comentário, porque também aconteceu comigo, porque a gente sempre vai nas comunidades, né? A gente tem maior carinho pelo povo, até por esses que estão nessa prática também. Eu não tenho nada, ao contrário, na verdade, nós entramos e cobramos como nosso dever aqui nessa casa, eleito pelo povo, e tem que devolver o povo. E nós temos esse compromisso com a sociedade, com a nossa querida cidade de Macaé, de fazer o melhor pelo povo. Eu sei que as coisas não têm muito acontecido, vereador Marcel Silvano, até porque nós cobramos, e às vezes a comunidade não é atendida. E às vezes, nesse momento do crivo eleitoral, agora nós colocamos o nosso nome à disposição e tem esses enfrentamentos e mais isso aí agora, entendeu? E aconteceu comigo em uma determinada comunidade que os carros foram entrando adesivados, pararam os carros e tiraram os adesivos. Sem problema. A outra comunidade já falou que eu poderia, assim, ir nas famílias, integrar os meus panfletos, pedir o meu voto, mas não poderia panfletar na rua. Eu falei com um cidadão também, sem problema. Eu não quero problema, na verdade. O que eu quero é que respeito, entendeu? Assim como eu respeito. Eu queria que essa mensagem chegasse a essas pessoas. Queria de coração. Porque, na verdade, eu não tenho problema nenhum com comunidade. Eu sou vereador de comunidade, todo mundo sabe. Vereador que moro, que eleito pelo povo, estou na minha casa até hoje, no mesmo bairro. Então a gente cobra, muitas das vezes não acontece, mas que essa mensagem chegada com todo carinho do meu coração. Que a partir de hoje, Marcel Silvano, nós pudéssemos entrar na comunidade. Porque a comunidade precisa muito e vai precisar do investimento de políticas públicas, que muitas das vezes não estão acontecendo, mas vai precisar também. Até do deputado eleito a estadual, as comunidades vão precisar. Então, que a partir dessa data de hoje, a qual o senhor trouxe essa explanação aqui para essa casa se posicionar, que as comunidades de Macaé venham receber os vereadores, os candidatos a deputado estadual, uma abertura ampla, não de uma ou duas determinada pessoa, mas de todos, para exercer o exercício da democracia. Que nós aqui tratamos todo com muito respeito e com muito carinho, e assim vai continuar. Eu, Val Barbeiro, vou continuar tratando todo com muito carinho e com muito respeito, apertando a mão, dando bom dia, boa tarde, como sempre fiz e quero continuar fazendo, e que todos possam me entender nesse momento e ter essa abertura, que eu não fui ainda. A verdade é essa. Em uma determinada comunidade eu não fui, porque a mensagem veio para mim, eu falei, então é, já que é para não causar problema, entendeu? Eu não vou. Entendeu? Mas eu gostaria que essa comunidade abrisse as portas e que eu pudesse profetar o meu número também, porque eu olho com muito carinho para essa comunidade também. Muito obrigado, senhor presidente. Que Deus nos abençoe nesse dia. Continua em discussão. Palavra. Presidente, eu fico ouvindo essas coisas e me entristece muito, né? Como que evolução ruim que a gente está tendo da sociedade. Que pese, né, que tem todos os recursos, né? Tem muitas contradições, muita injustiça social. Eu acho que isso tudo faz uma confusão na cabeça das pessoas. E às vezes revela num momento tão inoportuno, que é o momento da eleição, o momento mais democrático que existe. Democrático para todos. O valor do meu voto é igual àquele que está morando na comunidade, é igualzinho do seu voto, é o mesmo do presidente da República, ele vai votar também. Presidente do Senado, presidente da Câmara, o voto do presidente do Senado e da Câmara tem o mesmo valor do meu voto. É o direito mais universal e democrático que existe. O voto tem um peso, cada um tem um. E esse momento tinha que ser um momento abraçado por todos. Então eu vejo assim, com muita tristeza essa seleção, né?
numa comunidade, um candidato pode entrar, o outro não entra. O que está acontecendo? Por que que aquele pode entrar? Agora, fico, esse questionamento é que fica na minha cabeça. Dou a parte. Vereador Maxwell, vou dizer por que que pode entrar. Inclusive, a nota fala do poder econômico. Só pode entrar quem pagou, quem negociou com os chefes do tráfico e pagou. Acho, inclusive, que o crime a gente sabe que está ali e precisa ser combatido. Agora, candidatos a deputados que se propõem a discutir, inclusive a segurança pública, que é uma política que o Estado tem que garantir para nós, fazer esse tipo de acordo, financiar, o problema está mais grave em quem topou fazer esse pacto, nos candidatos que aceitaram fazer esse pacto. Para mim, esse é um crime ainda pior. Eu fico mais triste ainda. Saio daqui com um peso nos ombros de assim, ouvir declarações tão duras, né? E antidemocrática. É como o vereador Val e candidato também a deputado estadual colocou. Aqui, vão todo mundo, faz uma reflexão aí, abre o coração, porque esse momento é um momento democrático, é um momento de todos. Todos têm direito ao voto e escolher seus candidatos. E esse negócio de pagar pedágio para entrar em comunidade, isso está errado. Para quem cobrou, para quem pagou, está errado. O direito é social, o direito é amplo, irrestrito, universalizado. O voto é universalizado. Tem que ser respeitado por todos. Então, eu acho que apoio ao que o senhor colocou aqui como uma nota pública. Eu acho que vai ser bem aceita por todos, porque é legítima, ela é democrática. Cada um tem seu candidato, cada um vota no seu candidato. Agora, pagar pedágio não dá. Continue a discussão. Não havendo quem queira discutir, processo de votação. Vereadores que aprovam. Deixa eu contar de novo. 2, 4, 8. 8? Tem 9? 9. 2, 3, 4, 8, 9. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, com a tela levante, aprovada. A gente agradecer o entendimento dos vereadores presentes aqui, 9 de 17, né, então poucos, mas necessário para aprovar uma nota, e em consenso dos 9, espero que a gente consiga que seja publicado já nesse próximo dia, já amanhã nos jornais, para a gente fazer esse apelo a cada cidadão, para fazer uma profunda análise de consciência. Uma profunda análise de consciência, para chamar os seus candidatos à responsabilidade, para convidar os seus candidatos à conversa frente a frente, cara a cara. Porque não adianta, Welbert, falar que tem que armar a guarda municipal e fazer acordo com o que há de pior, porque isso piora a violência. Não adianta, Val, fazer isso, não é? Piora. Eles vão usar esse dinheiro para quê? E eu estou aqui dizendo que o combate ao tráfico a gente sabe que tem que existir. Mas é mais urgente o combate a candidatos que adotam essa prática. Muito mais urgente, porque eles perpetuam isso, né? Então, olha, tô me prevenindo, tô me precavendo, mas não vou silenciar, presidente. Não vou ficar quieto, não vou recuar. Vou continuar andando até o sábado no horário que pode e que a lei permite. Vou continuar, porque isso é inadmissível. Bom. Justificativa de voto, senhor presidente. Justificativa de voto. Senhor presidente, também agradecendo os vereadores que aprovaram essa nota e dizer também, vereador Marcel, e até alertar um cuidado para esse candidato em usar essa determinada prática, que pode dar um efeito contrário. E dando um efeito contrário vai ficar muito bom para a gente, que na verdade as famílias querem resgatar, não querem enfiar. Eu tenho toda a propriedade e sei o que estou falando. As famílias hoje... Entendeu? Que os filhos estão nessa praia, quer resgatar e não enfiar mais para o poço. Não dá mais.
entendeu? Então eu acho que isso vai dar um efeito contrário. E as famílias, essa mensagem chega nas famílias, repensam. Pensam, repensam. Que vai dar um efeito contrário muito positivo, assim eu acredito. Nós precisamos investir cultura e política pública nas comunidades. E não marginalizar as comunidades. É só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Bom, está aprovado, não está? Não havendo mais nada a tratar, em nome de Deus, dou para encerrar a sessão na manhã de hoje.